Cordial, boa noite. Esse é o Papa Serra, Alfa Mike Lulu, transfere. Boa noite, Alfa Mike Lulu, continua a aproximação. Mas fiscalize e negava 091. 091 no ajuste, poderia aumentar a intensidade das luzes laterais, por gentileza? Mini Masters, Mini Mode Selectors, Ampon, Raider, Send Gear Down, Wipers, Battery On, External Power, RMP, APU Fire, 121.5. APU FAR test. Inertial. 1, 2, and 3. Request meet. Inicializado, database, o from to ok, a car já enviado, logbook, mail, SDL, então só conferindo os QRHs. Revisão 44.3, aeronave, vamos ver as diferenças aqui. TCAS Blue, Automotive Continue Ignition, Single Engine Taxi Available, Flap MCD ou Disagree Available, Engine 8.9 e 10.6 quarts, ROPs available, multi-scan hazards and RTLU all não tem. OEB, só o 57, já sente também com speed brake limitation, tá tranquilo. Sem nada de OEB, vamos ver se também se não tem nada de status. Beleza, só autopilot from plus 2, mas é porque ele ainda tá ali na linha do inercial ainda. A aeronave tá ok para ser aceita, sem nada mais de conferência. Aí o quem vai fazer a externa no caso. Doors, 1800 hydraulics, estão todos dentro e engine 18.0 quarts. Flap, speed brake, tem pressão no acumulador, parking brake on. Cabin crew, check PA. Check PA. Loud and clear, Captain. System okay. Thanks. Thank you. Emergency equipment, reambulant, CB, and clear covers, and steer walk-around. Então, para fazer walk-around, só deixar a nave on, e aí eu faria walk-around lá fora. Então, como flying, não, vamos lá. Oxygen supply, ground CDL, com loudspeakers. O minimum open inter minimum volume beleza, deu o tom. Aqui é Captain, inerciais já iniciaram. Estrobo alto, beacon nave. No smoking vai para on. Armed. Shine brightness. Vamos ligar PO ainda. Battery off. Electrical. E battery on.
Menos de 60 amperes, estão bem carregadas já, tô até carregando super rápido essas duas aqui. Engine one fire test. Engine two fire test. Mítico 50%. Áudio pleno. Isis. Data. Batendo dia 4/5. 22:22. Esse daqui vai ficar com a frequência aberta. Deixar interno aqui também. Radar e vai esse cara aqui. Idle, off, clear station, switch em panel também, tudo dentro. Shop aqui, eu vou ser o flying dessa etapa. Standby 2000 above e repetidor tá ok. Fazer o preenchimento aqui, então já pegar a navegação. Olho 71, vai ser Campinas São Luís com Maranhão, só conferir a saída se tá ok. Vamos Serra Brava, Mike Alpha pra. Peraí. Cost Index 9, inicialmente vai ser o 370 com menos. Abre o deep mouse e dá o maldito 56.000 e a temperatura de 30 graus. Winds request. Flight plan, Campinas, departure pista 1-5. Saída inicialmente é Ceylon 2 Alpha com Smob, não é, vai ser com o Smob, então é pela 1-5. Tava provavelmente por conta da frente que tava chegando, deve ter mudado essa porra desse evento. Já aqui então. E constraint para conferir. Deixei inicialmente 7.000 abaixo. Combo snap de Smob para frente, usa o Zulu 26 com bichão. Não vou jogar zero vias porque, cara. Necto Cobb, deixa eu ver. Necto Cobb, ah, então ele já bateu aqui. Eu só não vou colocar aerovia até. Bicho. Porque ele não vai achar aqui, provavelmente, no database. Então, São Luís vai ser a chegada pela pista 06, pelo IS Victor, pode ser pelo 41 ou 41 mesmo, que a gente está vendo do sul. Airport. Tirar essa descontinuidade. Insert. A alternativa vai saindo de São Luís da pista 06. Vai ser. Check-kit 1 alpha com um satipo. Kit 1 alpha com um satipo. Insert. Airport, airport. E a chegada em Mike Alpha. Negativo
saindo de São Luís, é um pouco para o sul. R9 da 07, e a gente escolhe aqui 01 02 03. Só conferir se não ficou nenhuma descontinuidade no plano. Até São Luís, depois arremete e segue até Marabá. Second flight plan, copiar. Campinas PSA e OACID, saindo da 1-5, muito provavelmente que não tem, mas aí a gente joga uma Omni aqui só para fazer o retorno inicial. A partir dos 4.500 a gente volta para Campinas. New destination. Campinas a gente vai voltar pelo setor norte, aliás, pelo setor sul, né, nosso EACID. Pode ser o Zulu com No Star, e a transition vai ser Kilowatt 104, setor sul. Return, tira descontinuidade. Então, em caso de falha, a gente continua na proa da pista. 4.500 a gente retorna para 1.04 e aí continua o procedimento. Em 1.04 dá para fazer uma órbita também, a gente coloca a órbita durante o procedimento. Second flight plan, performance, estamos com 1.016, não, 1.015, 30 graus. 160.6. Conf para ser full, e aqui é 2339. Será que tá voando muito em Campinas? A pessoa já decolou, já decorou até qual que é as altitudes para retorno. 2170, então 3170/3170. E aí, o Iago, beleza? Como é que tá o maluco? Voando caravan ainda esse final de semana? Radio Neve, não foi escravizar nada. E Nietzsche Bravo, e já jogar os pesos aqui então. Eu lembro que os pesos acho que tá nessa navegação desse cara, desse lado aqui, não vai ter jeito. Que roubada aqui, departure. Pra ficar um pouco mais coerente, porque como eu tô voando o Neo e o Céu, dá diferença. 60.27. Que já está rodada a performance, eu vou deixar. E o taxi fuel aqui da navegação. 0.3. Aqui não dá para colocar o tailwind. Tail da navegação deu 11. É, o cara foi legalzinho de voar, né, cara? Tailwind 010. Eu acho que ele não permite colocar nesse simulador, mas custa tentar, né? Fuel planning, vamos ver quanto vai dar de diferença. Afinal de contas, vai dar diferença entre essa navegação real, que é do Neo, versus a navegação real do Céu, né? Então pode ser que dê diferença. 10.4, a navegação está exigindo 9.9. Mas a gente está com um pouquinho de extra, 11.7 total lá. Já vai dar nosso extra fio aqui para confirmar. 10.7, ó, deu 1.3 toneladas com 38 minutos. Performance, já rodei a performance aqui, 1.55.
155. 157 com 54 de flex. Acceleration e thrust reduction. Eu vou deixar essa daqui mesmo da própria aceleração aqui, que vai ser 1000 pés, porque esse avião não dá pra trocar aqui. O app vai ser Uno. Com up.3. Considerar que já rodou a performance, que a load já tá na mão, tudo certinho. Thrust acceleration, beleza. Transition altitude. Então o colega vai fazer a conferência aqui desse lado. Aí depois a gente confere também a green dot, que a clean speed deu 228, bateu. E aí a gente começa a fazer a conferência dessa bagaça aqui. Então flight director, 1015. Vai ser arc com 10, constraint, VOR, VOR. Então VOR, VOR, constraint, 1015 também. Speed zerado. Dosh that, primeira restrição, 7000. Com dot manage também. Aí, beleza. Cabin crew. Ground from cockpit. Ground from cockpit. Ground from cockpit. Caralho, sim. Clear right side. Clear left side. Ground from cockpit. Go ahead. Request pushback, gate SC-09-08. Can I request right now? Yes, please. Yes? Roger. The tow is coming, Captain. Hey, ground, oxygen test. Headset removed. Go ahead with the test. Closed. Loud speakers. NG, PFT. Okay, just to confirm. 5155, 157, climb nav, 7000, 1015. VOR, VOR, and 0 ground speed. 3200 the first turn to the left, and heading is 240. Pressurization auto, piston kit, true, you feel 11,740 and balanced. So PDU clears, 4871, ready to copy. Deixa eu ver o que ele deu aqui com o pilot 2ATC. Acho que sim, o Iago. Já devolveram sim. E aí, Fred, boa noite, cara, beleza? 4871, ready to copy. 4871 is cleared to Sierra Bravo Sierra Lima. Climb via the DEXI 3 Alpha departure with the ISMUG transition, then as filed. Expect departure runway 15. Climb to flight level 140 via the departure. Expect higher clearances 7 minutes after departure. Approach on 120.4. Squawk 5506. Azul 4871, we are clear to São Luís, flight level 370, departure runway 15, via the 61 Alpha with the small intercession, after departure 120.4, squawk 5506. Azul 4871, read back correct. Altimeter not currently available. Contact ground on 121.9 when ready for pushback, have a good evening. 121.9 for pushback, Azul 4871. Então... Data Position Monitor. Não teve diferença então, né? O plano, a gente... O nível vai ser o 370 mesmo. E o transponder 5506 com a saída de 61 Alpha com SMOP.
Confirmado? Beleza, beleza. Então bora pro briefing. Bom, das threats aqui que eu identifiquei inicialmente, somente o risco de aviação geral aqui no horário noturno e o risco de laser aqui para decolagem, sem mais nenhum item significativo que é para saída. Então, como a gente está com TCAS Blue available, a gente vai ficar atento com essa para mitigar aí o risco de aviação geral. Pista 1-5, saída D6 no Alpha, primeira restrição 070, a grid amora 070 inicialmente, depois 085. 1 hora e 38 minutos de extra fuel com 1.3 toneladas. O único hotspot é aquele ali da pista no 5, com a parada de 675 metros caso de RTO. A IOCity a gente vai ficar no setor sul a 8 milhas de distância. Caso a gente precise retornar, estamos abaixo do peso. Estamos de gross weight 71.7, então a gente está com 2 toneladas acima do peso aí. A gente faz uma consideração, se for o caso, de alguma espera um pouco maior para arrumar a casa e voltar. Caso necessário também, a gente pousa com overweight, dependendo da urgência. Nada de não standard, miscelâneos então, a gente aborta a decolagem por qualquer motivo, até 100 nós, após 100 nós, somente por conta de thrust lever fault ou side stick fault, engine fault or reverse fault, ou então reverse unlocked. Após aí também qualquer mensagem em vermelho, inclusive fogo. A parada vai ser sobre a pista aguardando o canal de stop, e aí a gente prossegue conforme stop para a parada. Algo mais a acrescentar no briefing? Vocês são os nossos primeiros oficiais aí, ou só dar um toque aqui que a gente já ajusta. Cockpit preparation checklist. Gear pins and covers. Removed. Fuel quantity. 11,700 and balanced. Seatbelts. On. ADURS. NAV. VAROREF. 1015 set. QNH 1015. Cockpit preparation checklist complete. Tripulação, check de portas. 4871 request pushback. 4871 pushback approved. Pushback approved, 4871. Guardar lá o fechamento das slides. Questionar aqui, ver se eles estão prontos. Chegou a load e starting up you. 1, 2, 3, foi. Finalizar a partida na P1. Tripulação, cheque de portas. Acabei não passando aqui, acho que eles não vão fechar enquanto eu não passar aqui. Então aqui vai ser performance e aqui flight plan. Será que eu tenho que dar alguma ação pra ele aqui? Não lembro nessa porcaria desse Fênix como é que funciona o lance das portas. Settings. Ground services, né? Ah, acho que é porque tá com a GPU ainda, né? Bom, a APU tá available. Saiu externa. APU bleed. Hoje é dia... Que dia que é hoje mesmo? Hoje é dia 4, né? Caramba, como que eu não lembro que dia que é hoje? Dia 5 de abril, então pra Imper. Back one off. Vocês lembram como é que é o fechamento de portas do Fênix aqui? External power. Hey ground, remove external power. External power is being disconnected. Legal. One left, shocks close after booking, pushback, start, não. Ué, achei que eles, as escorregadeiras, eu não lembro que momento que ele armava aqui automático. Se alguma besteira eu devo ter feito aqui.
Before start checklist. ATC. Auto. Parking brake. Set. Takeoff speeds and thrust. V1155, VR155, V2157, flex temp 54. V1155, VR155, V2157, flex 54. Windows. Closed. Closed. Beacon. Beacon. On. Before start checklist complete. Bom, vou considerar que tá fechado as portas aqui, porque senão não vai, a gente não vai sair aqui. O Wheel Steering tá desconectado também, iniciando o push. Olha lá, ele arma quando inicia o pushback mesmo. E tá livre um aqui. Star Engine, mano. Bridge tá lá. Back one. Demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminated signs, including the following safety procedures. Okay, the safety card found in your seat pocket contains information about exit, oxygen masks, life jackets, and the brace position. Which you must adopt if you hear brace, brace. There are 8 emergency exits on this aircraft. The cabin crew are now pointing out the exits nearest to you. Please be aware that your nearest usable exit may be behind you. Cara, que lixo, cara. Como que não funciona um negócio tão simples que é um negócio de volume aqui, cara? Cara, simulador é simulador, né? Jogo é jogo, né? Não tem jeito. 4871, request taxi. 4871, say again. 4871, request taxi. 4871, taxi to runway 15R, taxiways Golf, Delta, hold short runway 15. Golf and Delta, runway 15, azul 4871, esqueci da beaconada. Put on your own mask before helping others. If we land on water, brakes released, já tá liberado ali. Strap to adjust. Clear right side. Clear left side. The aircraft. When outside, inflate it by pulling the toggle. If it fails to inflate or needs topping up, blow into this tube. There is a light and whistle for attracting attention. The cabin crew can assist you with life jackets for children. Your tray table must now be stowed, armrest down, window blinds open, and seatbelt fastened. Ah, que legal. Ficar ouvindo mensagem de PA, sendo que eu não tenho nada a ver com a cabine. Start engine 2. Esqueci da yellow bump também. Ladies and gentlemen, we will shortly be dimming the lights. You can turn on a reading light. 10 seconds. Federação Campinas, azul 4871, iniciando o táxi até o ponto de espera da pista 1 no 5. Clear right side. Clear left side.
4020, Solo 47, chama Solo 219, não. After start checklist. Anti-ice. Off. ECAM status. Check it. Pitch trim. 29%. Rudder trim. Neutral. After start checklist complete. Flight controls check. Yeah. Full up. Full down. Neutral. Full left. Full right. Neutral. Rudder. Full left. Full right. Neutral. Azul 4871, contact tower on 118.25. Have a good evening. Taxi checklist. Parking checklist. Hold. Parking brake or. Taxi checklist. Flight controls. Check it. Checked. Flap settings. Config 1+F. Config 1+F. Radar and predictive wind shear system. On and auto. Engine mode selector. Normal. ECAM memo. Takeoff no blue. Taxi checklist complete. Coordenação em Campinas, a linha decola pista no 5 azul 4871. Take off runway 15. 4871, ready for departure. 4871, cleared for takeoff. Runway 15, squawk 5506. 5506, 4175. Okay, approach path clear of traffic, runway 15, lineup checklist. Cabin crew. Advised. Takeoff runway. 15, confirmed. Confirm. TCAS. TARA. Pack 1 and 2. Off. Departure change. Not applicable. Not applicable. Lineup checklist complete. Auto specs. Pack 1. Pack 2. Warm-up time completed. Take off. Yeah. Main flex 54, SRS runway, auto cross blue. Checked. Thrust set. Knots. Check it. V1. Rotate. Nossa, ficou muito longe a V1 e o rotate. Positive climb. Gear up. Gear up. Nav. Checked. Climb, trust climb, auto trust.
AP2. Azul 4871, contact Academy, approach on 120.4. Enjoy your evening. 120.4, Azul 4871. Azul 4871, good evening. Radar contact. Back to you. O Neo é muito fraco de motor. Agora que eu tô limpando essa speed. Flap zero. Speed check. Flap zero. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened whilst the seatbelt sign is on. We recommend that you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. Toilets are located at each end of the cabin. Remember that smoking is not permitted at any time. Outstar. This includes speed. E-cigarettes. Check. In just a few moments, we will commence our in-flight service, offering you the chance to choose from our fresh selection. Azul 4871, contact Brasilia Center on 126.15. Enjoy. Checked. What's your six point five for Azul 4871? This is Academia. Brasilia Azul 4871. Good evening. Left level 3. Azul 4871. Good evening. Optical strain. Climb blue 370. Bom, tá calmo, sem turbulência, se tiver off. Saída longa, né, cara? Com restrição baixa, né? Sair de Campinas, 7 mil pés, praticamente, sei lá, a gente tá passou Amarais aqui, perto de Americana já, aqui perto. Acho que até perto de Americana mesmo. Thrust climb, climb. 370 blue. Set standard. Set standard. Yep. Standard cross-checked. Passing flight level 048. Now. Check it.
Azul 4871, climb to flight level 210. 210, Azul 4871. 100. Cabin crew, 10,000 feet. Aí o colega faria ali o clear, copy and check. Clear radio nav. Copy, second flight plan. Copy. Progress, 370. The optimum is 330. So we're gonna climb to 350 initially. 350. Bom, eu só saí do VR aqui e agora é só subida sem muita emoção. Estava concentrado aqui, acabei não conseguindo falar com vocês aí. É, Fred, tô tentando, quando dá aqui, eu tô fazendo o máximo que dá para treinar. Mas ultimamente não tá dando para voar no simulador não, porque a rotina de estudo aqui é bem, bem punk, né, cara? Então, não tem muito o que fazer. É, o microfone do PA tava aberto aqui, mas ele não tem esquema de fazer do lado do piloto, do primeiro oficial, sabe? Os caras do Microsoft Flight Simulator só deixa você trabalhar um canal, tá vendo? Em cabin, por exemplo, ou PA, o volume ele não funciona. Você pode colocar ou aberto, é 1 ou 0. Não tem como você colocar um limite de volume, sabe? Os caras são muito ruinzinhos, cara. Azul 4871, climb to flight level 290. 290 for Azul 4871. Tem sim, Felipe. O lance da PEC lá, dia par fica PEC 2 desligada e PEC 1 fica ligada no jumper, desligada no jumper. Pelo SOP tá, viu, Lucas? Aqui é desligamento das land lights, ela tá todas após decolagem. Não tem necessidade de manter ligadas, não. Até porque as land lights do Airbus, elas são, as landlines do Airbus, elas são arrasto, né, cara? Ela vira pra baixo ali e fica gerando arrasto no avião, né? Então, quanto menos a gente usa, melhor, né? Provavelmente combustível. Durante o dia também, a mesma coisa, né? Desliga, decolou, desliga tudo.
Valeu, JPC. O programa que eu uso para TC são um Pilot to ATC. E para fazer os callouts aqui, fazer as ações, né? Gear up, gear down, fazer configuração de flap e tal. Todos os callouts customizados pela companhia, eu uso o Voice Attack. Não, 2200, eu vou deixar aqui airport e a gente vai acompanhar a navegação por aqui. Sim, ai, é. Foi mal aí, galera. Cara, na real, você nem conhece isso daí, Lucas. Não faço ideia do que seja isso daí. Não sei se eu deveria saber, mas eu não tô sabendo do que você tá falando aí, não. Cara, muito, muito esquisito o céu, cara. Muito esquisito mesmo. E também o Simbrief dá umas merdas às vezes, né? Ele colocou. Teoricamente não era pra ele colocar todo esse peso que ele colocou aqui no meu avião, né, cara? Ele colocou o peso a mais aqui, porque eu coloquei 130 passageiros, ele colocou 60 de self-weight aqui, é meio... Olha lá, ele colocou 156, tá vendo? Engraçado, né? O Simbrief, ele sempre coloca, parece que é a ocupação máxima na nave, ele... Sei lá, cara. Olha lá, é meio exagerado. Yeah, we are live. Azul 4871, climb to flight level 370.
abrir a live, na verdade, para ver em quanto tempo eu tava fazendo a preparação, mais briefing, mais pushback, mais acionar e tal. Deu aparentemente uns 20 minutos. Era só para ter uma ideia de quanto tempo eu tava levando para fazer. Mas é lógico que a crise foi bem mais resumida e aqui eu não precisei lançar a rota também, porque já estava... Acabei baixando direto, né? Cara, é incrível como mesmo com a 4080 o VR não consegue manter mais do que 30 quadros por segundo num cenário que nem esse aqui do Paulo Ricardo, né? Do aeroporto de Viracopos. É um negócio fora da casinha mesmo, esse negócio de realidade virtual, viu, cara? Pelo amor de Deus. Alguns momentos ali do táxi que caiu bastante a performance, tô revendo aqui o vídeo, meu Deus do céu. Acho xarope que é esse negócio de... Realmente eu não cheguei a operá-la ainda, eu não tô ciente pra falar a verdade, viu, Lucas? Cara, deve ser pro DOF, porque senão isso daqui estaria na nossa documentação, cara. A gente não tem ciência dessa informação, não. Até porque, cara, não tem por que a gente falar pra torre esse tipo de informação, né, cara?
muito menos com relação a qualquer passageiro, bagagem, de jeito nenhum. Isso daí não é com a gente mesmo, não. E aí, meu amigo, beleza? Canal Me Gusta RN. Manda aí, se eu conseguir te ajudar, Então, mas esse contato que a gente faz não é com a torre, né, cara? Quando a gente tem algum tipo de atraso, alguma coisa, isso vai para o operacional da empresa, só no diário de bordo ali, não tem nada a ver com a torre em si, entendeu? Isso é operacional da empresa. É, para inserir, por exemplo, assim, ó, vamos ver aqui, ó. Até para fazer, mostrar para você. Vamos supor que, por exemplo, aqui, ó, eu vou colocar aqui em waypoint. E aí eu vou ver os waypoints que tem próximos aqui da rota, ó. Por exemplo, ó, a gente tem esse airport, esse waypoint aqui que é chamado Mundi, tá vendo, ó? Vamos colocar ele na rota? A gente vai lá para Mundi a partir de agora. E aí de Mundi a gente segue pro resto da rota, né, ó. Dá para colocar aqui flight plan. Então eu coloco Mundi, MU, EDI. Deixa eu ver se é isso mesmo. A gente tá vindo de Smob pra Mundi. Então ele não localizou aqui. É Mundi com DI, né? Com M. Return. Então, ó, Mundi. Lá da presente posição, eu quero que ele voe direto para Mundi e depois de Mundi ele voa para Necto de novo. Aí ele vai sequenciar continuando o plano do jeito que estava, entendeu? Aí, obviamente, como ele tá, o plano ele só pede para a gente colocar em heading aqui inicialmente, né? Mas a partir de agora eu posso fazer aqui, ó, dar um direct para Mundi. Aí ele vai ir lá para Mundi, né? Que está à direita da nossa rota. Tá vendo? Dá um direto Mundi. Aí foi. Então, ó, ele tá indo pra Mundi aqui. Depois de Mundi, ele vai continuar uma curva e ir direto pra posição lá, pra Necto, né, no caso. Aí, mas aí só pra não atrapalhar a rota aqui, eu vou colocar de volta pra voar Necto. Sequenciar o próximo ponto. Essa que é a ideia, na verdade. É isso mesmo que você imaginou? E aí, Danilo, beleza? Boa noite, irmão. Qualquer momento também, você pode fazer o seguinte, né? Você colocar, vamos pegar uma outra posição, ver se aparece alguma aqui de a posição waypoint, olha lá.
pro Git aqui do lado, Léo. Tem uma posição do nosso lado aqui pro Git. Você pode vir aqui em Down Direct, colocar aqui, Léo, colocar o nome do fixo diretamente aqui e mandar ele voar pra lá, ó. Entendeu? Daí. Então ele vai voar pro Git aqui agora, ó. Tava à nossa direita da rota. E depois ele segue pra Necto de novo, entendeu? Quando chegar na posição lá, você pode dar um direto em Necto, ou então ele vai continuar se tirar a descontinuidade que tava ali embaixo. Deixa eu recalcular o estimated fuel board aqui. Agora, tá vendo? Veja que é umas panes que a gente tem, tá vendo? Por exemplo, que nem aqui agora ele ficou estimated fuel on board 4.3, como se estivesse em amber aqui, porque tá abaixo, né, do mínimo. Mas não tá, né? Você vê que aqui em pre-prediction a gente tem reserva pra ir pra alternativa e tudo mais. Mas essas panezinhas aqui são coisas do próprio Fênix, né, cara? O Fênix é muito... tem muito bug, muita pane assim, sabe? Somente com relação ao FMC, ele tem bastante coisa aqui. Quando você tenta usar ele um pouquinho mais forçado, né, no padrão que a gente usa praticamente seguindo o manual do avião, ele começa a dar umas mancadas. Cara, vai dar resolution esse tráfego aí, não vai não? Olha isso, cara. Onde o tráfego tá passando? Como que não deu a resolution aqui? Passou a menos de 2 milhas da gente. É, não precisa dar um direct, né? Você pode, a qualquer momento aqui do plano, você pode inserir, por exemplo, aqui. Se eu quiser inserir uma órbita nesse momento, exatamente aqui nesse ponto, você pode clicar no primeiro ponto aqui em cima e aí pedir para ele colocar uma órbita com curva direita e tal, e inserir, tá vendo? Ele cria a órbita na ponta da posição onde você tá. Então você não precisa, teoricamente, fazer... Você não precisa colocar um direct to, né? Qualquer posição que você colocar ela escrita aqui em cima, ele já vai voar direto para essa posição, praticamente. Nossa senhora. 29 minutos depois, o avião vai nivelar no 350. Isso aqui eu tô colocando ele pra cima, né? Teoricamente ele tá acima do óptimo aqui. Coloquei ele a 1000 pés acima do óptimo. Nem isso, viu? Você não precisa dar direct em nada. O que acontece é o seguinte. Ó, quando você... Vou te mostrar aqui, ó. Por exemplo, quando você tá em aproximação, você tá aqui com a approach phase ativada, né? Ele vai estar nessa fase aqui, ó, na aproximação da fase de aproximação. Se você encher a mão, colocar toga, o que vai acontecer? Ao invés de estar em aproximação aqui, ele vai para a fase de go around. Tá vendo? Ele entra nessa fase de go around quando você remete. Se você apertar aqui, ó, aqui vai aparecer assim, né? Quando você tiver na... Deixa eu botar aqui performance. Quando você estiver assim na fase de go-round, ele vai aparecer aqui embaixo perguntando se você quer ativar a approach phase. Se você clicar aqui em ativar a approach phase, ele de novo vai sequenciar todo o plano de aproximação para você. Ele vai colocar tudo, sabe? Que nem aqui, por exemplo, ó. Tá o IAF lá de São Luís, aí o SL0 tal, aqui começa a rampa do ILS, tá vendo? O SL044 é o ILS da final lá, né? O FAF. E aí ele começa a rampa do ILS até 227 pés aqui, tá vendo? Até os mínimos. Então, se você ativa a approach phase lá, por exemplo, depois que você arremete, só clicar ali em approach phase, na própria tela de go around ali, ele já vai sequenciar para você o SL044. Você pode só vir aqui e dar um direct, né? Ele já fica até escrito aqui. Seleciona o ponto, né? Ó, 044, e aí dá um direct ali que ele já vai voar o ponto diretamente. É bem sossegado. Ele é bem feito para que você não tenha carga de trabalho, né? Principalmente numa fase crítica que nem arremetido.
Não precisa colocar o procedimento de novo, nada disso. Mac, Alt Cruise. Caramba, tem muito tráfego nessa região e esses tráfegos parece que tem tudo pra cima da gente. É, na verdade assim, o Airbus ele é bem chatinho pra você decolar, né? Quando você vai decolar com ele, você fica praticamente 35, 30 minutos no chão só programando o avião, né? Bastante chato assim pra você fazer uma decolagem com ele. Mas depois que você decola, cara, aí fica muito tranquilo, né? Toda a carga de trabalho que você teria durante uma arremetida ali, você perde o motor, o avião já tá navegando pra cima do ponto de arremetida, você só ativa o plano de voo secundário ali, o avião tá fazendo tudo sozinho, né, cara? Isso ele é fantástico mesmo. Por que não veio load sheet pelo flight plan hoje? Bom, vou fazer meu flow de cruzeiro aqui. Engine. Pressurization. Dentro. Sistema Blue. Fuel também tá tudo ok. Graus com 25 lá atrás, tá tranquilo. Vibes armadas. Wheel page, 25 graus de temperatura. A nossa frota não tem nada disso aqui, ó. Tem pressão, né? Isso aqui é opcional da Airbus, não é todo avião que tem. Todos os sistemas ok. O único que eu não vi aqui foi de pressurization, se tá ok. Pressurization, lane elevation em alto. Vibração de 1.2, 1.5, normal do avião. Bleed também tá tudo funcionando belezinho. E esse cara aqui vai para piloto. Cruzeiro completo. Aí é só acompanhar o visual. É, o Airbus ele é bem feito nesse sentido, né? Quanto que a gente faz para diminuir a carga de trabalho, né? Comecei a admirar bastante o avião depois que eu fiz o jet training dele em 2018, né? Agora voando o avião você consegue entender melhor como ele funciona e você fica surpreso assim, né? De falar, cara, como um projeto de 1980 tem tanta coisa, principalmente eu que sou formado em TI, né, cara? Você fica impressionado realmente com o que eles conseguiram fazer naquela época, né? Com a tecnologia disponível naquela época. Ele já tem, na verdade, né, esse recurso. Ele fala exatamente o ponto que a gente vai atingir a altitude programada também. Mesma coisa, cara. Ele fala exatamente onde você vai... Por exemplo, assim, ah, a gente vai descer lá em São Luís. A gente tem que atingir 10 mil pés. Quando eu coloco 10 mil pés aqui na altitude do FCU, né, no altitude selector aqui, ele me mostra uma linha azul lá no final, lá embaixo, onde eu vou atingir 10 mil pés, entendeu? E aí, por exemplo, se estiver muito à frente do que eu quero, por exemplo, você pode dar um speed brake, você vai ver que aquela linha azul começa a vir para trás ou ir para frente, né, se você estiver acelerando e tal. Ele tem a mesma coisa, o mesmo recurso. Você sabe exatamente onde ele vai atingir a altitude que você colocou na janela aqui do Altitude Select. Não sei se nesse simulador você está usando... Alguma versão? Qual avião que você está usando aí? Cara, aqui pelo menos o Tollis e o Fênix, ambos têm essa função. Você consegue ver exatamente onde ele vai atingir lá o... Você colocou na Altitude Selector 2.000 pés, ele vai falar para você onde você vai atingir. Aí você vai coordenando, né, com o Speed Brake, se necessário, para colocar aquela linha azul onde você quer, né, Budas?
Bom, a ideia era abrir a live aqui, eu vou precisar começar a dar uma estudada aqui agora. Mas qualquer coisa eu tô na escuta aí, é só chamar. Designed to achieve the operational needs of the flight crew throughout the aircraft operating environment while ensuring the maximum of commonality within the fly-by-wire. Pô, parece que eu só estou usando o Fênix aqui porque o simulador que a gente está usando lá, que eu estou treinando, é o do Neo, né? O do Cell, aliás. Então ele tem algumas coisas do Cell aqui que o Neo já não tem e aí acaba ficando um pouco mais próximo, né? Mas, cara... Desculpa, cara. O Fênix ele pode ser um avião muito bonito, mas o que mata ele é o simulador, né, cara? Infelizmente ele está dentro do simulador errado. Isso que é uma pena, né, cara? Flight Simulator 2020 da ânsia de vômito, a hora que você vai tentar voar aquela merda. Nossa, não adianta, né, cara? É jogo, né, cara? Não dá pra exigir de um jogo que ele seja simulador, ele nunca vai ser. The Airbus cockpit is designed to achieve the operational needs of the flight crew throughout the aircraft operating environment, while ensuring the maximum of commonality within the fly-by-wire family. The design of the cockpit is built according to 10 high-level design requirements. 1. The flight crew is ultimately responsible for the safe operation of the aircraft. 2. If required, the flight crew can exercise their full authority by performing intuitive actions, while even eliminating the risks of overstress or overcontrol. Accommodate for a wide range of pilot skill levels and experience acquired on previous aircraft form. Ensure safety, passenger comfort, and efficiency. In that order of priority 5, simplify the tasks of the flight crew. By enhancing situation and aircraft status awareness 6, the automation is considered as an additional feature available to the flight crew. You can decide when to delegate and what level of assistance they need in accordance with the situation. The design of the human-machine interface, HMI, fits into a cloud system, features together with the strengths and weaknesses of the flight crew 8. The state-of-the-art of the human backwards. Considerations are applied in the system design process, in order to manage the potential errors of the flight crew 9. The overall cockpit design contributes to facilitate and enhance the flight crew communication, e.g. task sharing and teamwork. 10. The use of new technologies and implementation of new functionalities are imposed by significant safety benefits, obvious operational advantages, a clear response to the needs of the flight crew. The layout of the forward facing cockpits to take into account the operational requirements for a two pilot cockpit. Cara, simuladores assim de escola. Eles estão um pouco lixando pro visual que se usa, né, cara? Porque a maioria desses simuladores ele tem software próprio. Então a performance do avião não tem nada a ver com o simulador, né? O simulador geralmente eles usam só para visual. Por exemplo, os simuladores da Azul, por exemplo, usam o X-Plane 9 para o visual, sabe? Aí, lógico, é o X-Plane 9 feião pra caramba lá quando você tá fora das áreas que são fotorrealísticas, né? Mesmo assim, o foto real não tem autogen, sabe? É bem porcão mesmo, sabe? Porque, cara, você mal olha para fora, né, cara? O aeroporto, sim, o aeroporto são bem detalhados, mas é aeroporto customizado. Tipo, às vezes um aeroporto, por exemplo, que a gente tem aqui, adicional aqui, que seja até gratuito, às vezes são melhores do que o do próprio Full Flight. O Full Flight, por exemplo, ele tem a diferença que ele tem muito mais recursos de simulador. Por exemplo, você consegue colocar um balizador, fazer um pushback, colocar um caminhão de combustível na posição que você quiser. Isso é mais customizável, sabe, do que no próprio simulador original, né? O FST, seja lá qual for o visual, né? Na maioria dos simuladores de empresas assim, ele é exatamente isso, né? O visual lá atrás é só uma imagem. Mas o que acontece por trás, a performance do avião, é tudo computadores que estão computando lá atrás, fazendo um milhão de cálculos para jogar aquela informação de peso, inércia, comportamento do avião. São computadores completamente separados, né? Eu trabalhei bastante tempo com
com Full Flight, e a empresa Azul Conecta na época estava querendo comprar a Full Flight, então pesquisei bastante sobre o assunto, visitei bastante fornecedores. O visual, a performance do avião, o que controla os flight controls, o que controla o motion, cada computador faz uma coisa separada. Controla a meteorologia, entendeu? São totalmente separados, né? É, não importa qual simulador está no visual lá. Eles não estão usando nada do Flight Simulator, do X-Plane, do Microsoft Flight Simulator. É só o visual que está lá, lá visual, entendeu? Então é bem tranquilo. É, assim, o que eu senti, eu voando real, assim, há bastante tempo, né? O que se aproxima mais hoje é realmente o X-Plane 12, né? Você coloca o simulador à prova quando você vai voar helicópteros. Por exemplo, em Flight Simulator. Não existe helicóptero no Flight Simulator. E você fala assim, ah, mas lançaram o helicóptero. Cara, esquece. Não existe simulador no Flight Simulator. FSX, não existe voo de helicóptero no FSX. Aquilo é uma palhaçada, aquilo não existe no, na vida real. X-Plane 11 é bom, é muito bom, já melhora bastante o X-Plane. O 12, sim, é realmente o que você fala assim, caramba, o comportamento do helicóptero aqui tá bem parecido com o que acontece com o real, sabe? Mas, cara, o FSX, o X-Plane, por exemplo, o Microsoft Flight Simulator, aquilo é uma piada, cara. O helicóptero ali é uma piada de mau gosto ainda. Porque assim, né, a parte de flight controls tem que ter um computador separado pelo seguinte. Vamos supor, vou te dar um exemplo do Caravan, por exemplo. Caravan, você tá fazendo uma curva pra direita no TAC. Tá taxiando ali pra direita, você deu batente pra entrar no hangar, e aí você tem que desfazer a curva do lado oposto, pra o avião virar pra esquerda agora. O trem do nariz, ele vai ficar virado pra direita. Ele tem uma inércia muito grande, o avião é pesado, tem o motor, né, a PT6 tá em cima do trem do nariz ali, então ele realmente, o nariz é muito pesado no Caravan quando ele tá no chão. Quando você vai desfazer a curva pisando para a esquerda, cara, você tem que aplicar pelo menos uns 40, 50 quilos de força com a perna para desfazer a curva com o pedal do lado oposto. Essa força no full flight, ela tem que representar a mesma coisa para o piloto. Entendeu por que o sistema de flight control do full flight é tão complexo? Porque, por exemplo, se você perder o controle em voo, e aí para recuperar, na hora que tá puxando o manche, ele tiver que te oferecer uma força de 30 kg de força para você puxar ele para trás, o Flight Simulator Full Flight, ele tem que representar a mesma força na hora que você for puxar o manche. Então assim, os cálculos que são feitos ali por trás para calcular peso, força G, de acordo com o que o computador de voo tá processando, e ele trabalhando em conjunto ali, que torna o negócio tão caro e tão complexo, né, cara? É isso aí. Só que você pensa comigo, né, cara? Agora imagina o desenvolvimento de um Airbus, né, cara? Porque o Airbus não sai de stick ali, ele não tem force feedback. A thrust levers não tem force feedback. O pedal tem. O pedal teria, ele tem assim, vamos dizer assim, né? Às vezes na corrida de decolagem, bate uns ventos assim de travessa, você vê que o full flight ele dá uma mexida no pedal, porque ele tem, né, o force feedback ali no pedal, né? Mas o resto, cara, é muito fácil de desenvolver, né? Se você for pensar no método de desenvolvimento do simulador, né? Ele é muito fácil, muito simples de desenvolver, porque você não tem que colocar nenhum motor, nada de motores, né? De motores de força em nenhum dos controles do cockpit. A thrust lever, por exemplo, é só um joystick. Não tem force feedback, né, cara? É muito fácil de criar full flight de Airbus. Não é uma coisa muito difícil ali, no ponto de vista de flight, de pelo menos de flight control, né? E aí, Bernardo, beleza, cara? Boa noite, mano.
Secret lever, flaps lever, rudder trim, 8320, 8321. Navigation, MCPU, FMS, communication, RMP. E aí, Ale? Beleza, Ale? Dá tempo que eu não fazer uma livezinha aqui, né, cara? Até que eu pariu. Ah, o que eu achava legal, por exemplo, ah, você falou do FS Labs aí. O FS Labs é do Prepar 3D, né? FSX e Prepar 3D. Até então foi um dos aviões que eu mais voei, assim, no simulador. O FS Labs era legal porque ele tinha muito recurso de, por exemplo, assim, de... Pra época era muito legal, né, cara? Eu lembro que tinha muita coisa de recurso com relação a STCU, né? Por exemplo, assim, ó, aqui na parte de Data Link, menu aqui, né, por exemplo, a TSU aqui, por exemplo, ele tinha bastante coisa funcional, o FS Labs. Mas, infelizmente, o FS Labs era meio ruinzinho, porque era a mesma coisa, né, tava dentro de um simulador que não representa uma física muito boa, né, então ele é meio quadradão pra voar, sabe, deixava ele meio quadrado. Mas era um dos melhores Airbus que eu já tinha voado, né. Hoje, realmente, acho que o Tollis supera disparado, assim, né, a questão da... Só o Tollis, a única coisa que eu acho ruim é que eles pegaram uma versão do Neo que é um pouco diferente das que a gente tem no Brasil. Por exemplo, o TCAS dele é diferente. E ele é muito simprão, né? Uma vez que você fica mais acostumado a voar com o Fênix é muito bonito, né, cara? Ele tem, por exemplo, as proporções da cabine, as thrust levers daquelas são bem pequenininhas mesmo. O Tollis parecem estar maiores, assim. Então, eu acho que o Fênix visualmente ganha. Performance e operação do avião, o X-Plane com o X-Plane 12 com o Tollis, né? E refinamento de alguns detalhes, assim, por exemplo, a parte de FMC, eu achava que o FS Labs era um pouquinho melhor. Tá vendo? O fuel on board aqui tava 4.3, tava em âmbar, agora 4.4 ele ficou em normal de novo, sabe? Eu acho que não, Fred, eu tô fazendo só esse daqui só, mas eu acho que eu vou dar uma... Na verdade eu tô fazendo aqui, mas eu tô estudando, na verdade, tem umas coisinhas pra revisar aqui de falha e tal, então eu preciso dar uma treinada numa coisa aqui, que é bem simulador nessa semana já. Isso daqui também do... A parte de falha... parte de falhas aqui do Fênix ficou melhor também, cara. Essa versão agora que ele tá tudo aqui pelo tablet, porque você consegue procurar a falha pelo nome. Isso é muito bom, sabe? Então, assim, por exemplo, todas as falhas de ADR, ele já tem aqui, entendeu? Olha lá, falhar o ADR One Fault. Então, ele já dá o ECAN ali, os ECANs também estão razoavelmente bons. Uma falha já acontece... Você já fica visível da falha ali, tá vendo? Já parou o speed ali daquele lado. Não afeta porque nosso canal de autopilot está ligado no 2, então não afeta o voo, né? Mas dá pra você treinar, por exemplo, essa parte de ECAN você consegue treinar bem, né? Olha lá, nave 1 ADR fault, então faria as ações de ECAN, dá o clear aqui pra fazer, aí ele já faz aqui, né? O status, clear. Capture single, mais as falhas, então dá pra você jogar na performance ali na hora que for rodar a performance as falhas que estão acontecendo aqui no Flight Smart. Remove status, confirm. Ah, vou dizer que tá pau a pau, viu, cara? O Tollis e o Fênix. O Tollis, ele só é assim, né? Ele não é tão refinado, né? Que nem, por exemplo, pô, aqui você vê que chega a ser, eu acho até exagerado o quanto o Fênix é refinado, né? Por exemplo, tá vendo? Cara, você acha que precisava esses botões aqui serem 3D? O parafuso do FMC precisava ser 3D? Então, assim, tá vendo? É 3D essa merda, não é textura. Eu acho isso exagero, entendeu? Eu não precisava disso. Então, acaba
deixando, por exemplo, isso daqui, ó, esses buracos, o buraco do sextavado do rádio aqui é 3D, tem polígono ali. Então tudo isso está sendo processado de forma à toa, né? Os caras quiseram chegar nesse nível de detalhamento, só que aí você pega um Congonhas noturno com chuva, por exemplo, esquece. Nem a 4080 aqui no VR consegue rodar mais que 30 quadros por segundo. Precisava disso? Não sei. Acho meio exagerado, tá ligado? Aí, agora, o Tollis já é o contrário, né? Eu acho o Tollis muito... Por exemplo, assim, ah, você pega o FCU do Tollis, cara, é muito grosseiro, sabe? Como é desenhado os botões aqui. Eu acho muito absurdo, sabe? Do quanto... É muito grosseiro mesmo. As telas, né, principalmente. Que nem aqui, ó. É, os detalhes, eles são muito fiéis ao que você vê no avião real, sabe? Ponto, por exemplo, assim, o quadrado aqui, você vê que ele é sobreposto, tem essa linha aqui que é, passa bem no meio. Isso daqui ele tá mais bem detalhado do que o próprio Tollis, né? O Tollis realmente é bem grosseirão, assim, sabe? O acabamento dele, né, de gráfico. Mas faz o trabalho dele, né, cara? Você consegue treinar o que você quiser lá, bem parecido com o avião real também. Cara, o Tollis deve tá bom de ecrã também, velho. Não tá ruim, não. As falhas, a única coisa que... O que falta no ecrã do Tollis, às vezes, é, tipo assim, a falha de motor, ela tem alguns itens lá que estão fora de ordem comparado com o real, sabe? Eu reparei que ele também dá umas mancadas desse tipo. Mas o cara consegue seguir aquilo ali tranquilo pra treinar pro simulador. E outra, o ecrã, independente de ele estar correto ou não, o importante é você saber fazer o ECAM, saber a ordem, quem que faz o que, o quality flying, o monitoring, que horas e você para fazer análise de additional procedures, se tem number of checklist, se tem reset para fazer. É mais isso que é importante o cara saber fazer. Porque assim, apareceu mensagem no ECAM, sendo no Tollis ou no avião real, você vai fazer o que está escrito lá. Ah, o ECAM vai pedir, por exemplo, aqui, né, eu coloquei a falha de ADR aqui, ó. Falei a falha do ADR. Então ele deu uma mensagem lá, ó, tá vendo? Olha lá, ó, ADR1, switching Captain 3. Então você vai lá e faz. Captain 3, pronto, já sumiu, tá vendo? ADR1, push button, off. Então você vai lá no ADR1, push button, off. Aí ele vai sumir as duas mensagens do ECAM, tá vendo? Nav ADR1 fault, ATC transponder 1 fault. Então a gente sabe que o transponder 1 tá ruim. Então eu já estou usando dois aqui, não vai impactar na operação. Aí vai lá. Clear nav. Aí status. Aí stop ECAM. Vamos lá, a gente vai analisar se não tem nenhum checklist para fazer. Tá em cruzeiro, não tem nenhum checklist. Tem system reset para fazer? Cara, para essa pane, a gente está com secundário aqui, que eu saiba, não lembro, não tem, mas tá na dúvida, não sabe se tem ou não? Cara, QRH. Vai lá, abre o manual. Procura, vê se dentro do PRH tem essa informação de reset para essa pane. Se tiver, já faz o reset ali se precisar. E assim segue a vida, né? Então assim, o que tiver ali dentro do ECAM, cara, só fazer. Só executar, né? Acho que a página do tem reset, eu não lembro que eu tava estudando ela, não lembro a página que tá aqui. Final emergency procedures, tá lá, tem reset table. Então é a parte de neve, né, que falhou. Vamos ver se dentro de neve ele tem alguma coisa de reset, de system reset. Então ele está em ordem alfabética aqui, só seguir um pouco mais para frente para a gente ver se ele tem alguma coisa de nada. Com F-flight, F. Ó, já chegou em smoke, então provavelmente não tem. Na neve, tá vendo? TCAS, fault. Então a única falha que de repente, ou de ISIS também, ó, só on ground only também. Elas não tem reset para fazer em voo. Então, cara, é bem sossegado, não tem... E aí, mesmo estando errado ou estando correto, é só seguir isso aqui, né? Remove status, remove. ECAM actions completed. Vou voltar a falha. Como eu tô gravando o voo, então eu não quero ficar aplicando muita falha, que às vezes dá umas pane que não era pra dar.
E às vezes aparece no áudio também. G5. Deixa eu pesquisar aqui. Ah, não. Desculpa. Isso aqui é só um. É só um mini board só que eu uso para colocar os PDFs aqui dentro. Aí eu coloco, fazendo. Isso aqui é um PDF, né? Airport Briefing, cartas de Fortaleza. De Fortaleza não, de Campinas, né? Que eu tava usando agora. Só PDF. Não é nada. Tá vendo? 30 páginas de cartas lá de PDF. Aí a navegação também, né? Que eu tinha baixado aqui antes pra poder fazer. Só. É só um PDF, só leitor de PDF. Tá analisando os simuladores agora, Bernardo. Pra mim, quanto mais demorar, melhor, né? Porque aí, de repente, sai a base aqui de São Paulo logo. Porque por enquanto eu tô teoricamente na base Recife. Geralmente a galera nova que entra no Airbus acaba indo pra lá, né? Eu tô esperando sair a minha vaga pra cá de volta. Espero que não demore. Enquanto eu estou em Recife, meu computador fica aqui em casa, né? Não vai ter como levar pra lá. É, mas assim, Bernardo, hoje, por exemplo, esse voo que eu fiz aqui decolando de lá de. Decolando de Campinas. Eu com a 4080 desktop, 4080 desktop, ainda assim o computador não consegue manter os 30 quadros por segundo, cara. Ele mantém lá em torno de 27, 29, e aí ele entra em 30, fica fluido, né? Então ele tá travado em 30. Cara. É uma 4080 trabalhando no seu máximo aqui e não consegue manter. Então, assim, notebook nenhum hoje no mercado consegue fazer o que essa máquina faz, cara. Infelizmente, para VR, cara, esquece. Realidade virtual é um outro planeta, sabe? Não tem condições. Ah, o anti-ice é aquele esquema, né? Quando você sempre tiver abaixo de 10, 10 graus de temperatura, você vai fazer pelo menos do wing anti-ice, e end anti-ice você pode ligar quando tiver umidade visível, né? Até entre menos 10 e mais 40, quando você estiver passando por umidade, a gente sempre liga, né? O end e o wing anti-ice. O wing anti-ice, ele funciona tanto quanto o end, né? Ambos, eles pegam sangria de ar no motor e jogam para as superfícies ali aquecendo ela. Obviamente que quando você liga o anti-ice, você acaba aumentando um pouco a temperatura do motor, né? Aumentando também, reduzindo um pouco do N1, porque obviamente você está roubando potência dele para jogar ar quente lá para as asas e tal, né? Tá vendo? Caiu quase 40 graus praticamente de temperatura, que estava em 600 e pouco, né? 660. Só de desligar o anti-ice ele cai bastante. Muito raro, porque quase não tem umidade nessa altitude. Por exemplo, aqui agora a gente está voando, mas olha lá, a temperatura externa aqui está em menos 42. Então é muito difícil ter formação de gelo aqui, porque aqui já tem só cristal de gelo, né, cara? Então, como o gelo tá meio que em cristal, ele bate na asa e não gruda, né? Porque ele já tá meio que em formato de, vamos dizer assim, meio que formato de neve, né? Ele não chega a grudar na asa. Se ela tá em formato líquido, super resfriada, aí sim, ela abaixo de menos 40, provavelmente você vai ter problema aí, né? Ele vai começar a ter formação de gelo. Então, quando tiver umidade visível a menos 54 graus, é só gelo, não é água, entendeu?
Então ele vai batendo na ave e ele não gruda. Não gruda porque tá super congelada, né? Aquela água ali. Água não, né? O gelo ele bate na ave e não tem aderência, né? Porque ele tá cristal, né? Ele não chega a grudar, entendeu? É como se eu estivesse soprando areia na ave, entendeu? Vai soprando aqueles flocos de areia. Ele não gruda, né? Porque não tem aderência, porque ele tá duro, né? Tá rígido. A Wing Light é só para inspeção de gelo. Você liga para ver se tem gelo e desliga, entendeu? Ela é mais ou menos para essa função. Então a Wing Light a gente nunca usa. É só realmente para inspeção de gelo mesmo. Para ver se tem gelo. Eu acho que é mínimo, na verdade, o Jet Train, viu, cara? Pelo que eu tava vendo nas últimas aí, o Jet Train era... Era a condição mínima, né? A pessoa tinha que ter o Jet Train, se eu não me engano. Quer ver, ó, tem até vaga no site da Azul. Ah, tem as vagas de banco de talentos lá? Deixa eu colocar na tela aqui pra ver. Tá visível aí pra vocês? E aí dá pra ver aqui embaixo, ó. Tem. Eu lembro que tinha essa vaga aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa falando. Olha lá, ó. Copiloto da Azul Linha Aérea. Tá vendo? Jet Train ou experiência multicrew na empresa 135, entendeu? 121 ou 135. Ou seja, você já tem que ter voado com multicrew e ter Jet Train mesmo. Então é. Tá como obrigatório, teoricamente. Essa vaga aqui, inclusive, tá aberta, cara. E aí eles não falam sobre a quantidade de horas de voo necessárias. Eles só falam assim: horas de voo serão analisadas pelo comitê de recrutamento. Ou seja, dependendo da qualidade da hora de voo, eu não sei não se eles não pegam até abaixo das horas mínimas lá que eles pedem. É, até sei de alguns aviões que estão chegando aí, mas eu não sei se eu posso falar, porque é informação confidencial da empresa, né? Mas eu sei que tem bastante. Fica tranquilo, tem uns par deles chegando aí. Até 2026 aí, nossa, cara, vai ter muita coisa na frota aí. Muita coisa mesmo. Os próximos 2 anos aí vai ser uma média grande de aviões.
É, a TR eu realmente não sei dizer, cara. Eu não, até agora eu não ouvi nada sobre a TR, pra falar a verdade. Eu sei que tem na fila aí, tem 30, tem 20, tem Embraer 2 pra cacete. É, tem também o 321, verdade. Na verdade, o que eu sei é que tem, a partir de 2025, só vai chegar 2021. Não vai chegar nada de outra frota aí. Não vai chegar nada de 20, não, só 21. Aí eu não sei se vem... O Neo eu sei que o 21 vem. O que eu não sei é se vem o XLR lá, né? É aquele long range. O long range seria legal, cara. Dá pra meter uma Europa direto daqui da América do Sul. Imagina, eu sou base Recife, metendo um Lisboa Recife, que da hora. Quem sabe, né? Ia ser bem louco, navegação com o Cleaner e tudo mais. Olha os caras de Recife aparecendo aí, ó. Eu tô indo pra aí, daqui uns 2 meses eu devo tá subindo aí pra Recife. É, o legal da Azul é isso, né, cara? Por exemplo, você tem desde o Caravan até o Airbus 330, né, cara? Então você vai testar uma rota, por exemplo, regional, você coloca um Caravan pra fazer uma vez por semana. Daqui a pouco você aumenta a frequência. Porra, o Caravan só não tá dando. 2 Caravans. Ah, 3 Caravans pra fazer a rota. Pô, põe uma TR no lugar uma vez por semana só. Aí aumenta o ATR pra 2, 3 vezes por semana. Pô, daqui a pouco tá um Embraer voando na rota. Enfim, começa, né? Mesma coisa ao contrário, né? Pô, aquela rota que fazia de 20 tá ficando muito espaço de passageiro, eles trocam o avião, colocam um Embraer no lugar, entendeu? Essa flexibilidade que eles têm com malha é super legal. É, o da TAP lá eu tô ligado que é com 21 mesmo que eles fazem. Inclusive eu tava vendo até no... Lá no Pat Radar, no... Como é que chama? O A321 aí, na verdade eles fazem o direto lá pra Lisboa, mas eu não sei com que conforto que eles chegam lá, né? Não sei se chega tão bem assim, né? O XLR eu sei que faz tranquilo. É, também que se bem a Copa, né, cara? A Copa faz Guarulhos, Panamá direto, puta que pariu. Praticamente eu vou de long range, os caras fazem só o 337. É verdade, né, mano? O Caruaru vai entrar o ATR. Eu tava vendo o pessoal comentar mesmo que iam tirar lá da Connect. Eu já nunca voei no ATR, você acredita, cara? Nunca entrei no ATR. A vida inteira voando pra cima e pra baixo aí na Azul de extra, né? Indo pra Recife, indo pra vários lugares. Mas nunca voei o ATR. Nunca cheguei a entrar no ATR, assim. Já vi no solo, né? Algumas vezes entrei ali na parte de carga, mas eu também nunca voei o avião.
que é desanimador no FPS 2020 são as câmeras, né, cara? Como é ruim de câmera esse simulador, pelo amor de Deus. Deprimente. Eu sou velho, né, cara? Então eu já voei. Já voei Fokker 50, pra você ter noção, na Rio Sul, aqui no Brasil. O avião mais esquisito que eu já voei foi o Fokker 50, que eu lembro ainda, né? Devia ter uns 10. Não, acho uns 13, 14 anos, eu acho. Azure 4871, contact Recife Center on 125.45. Have a good one. Azure 4871, good evening. Ah, mas pro piloto lá na frente, tá com o Bose A20 dele, com certeza não é mais barulhento do que o próprio Caravan, né, cara? O Caravan não é um avião para passageiro, a gente tem que colocar isso em consideração. O Caravan é um avião cargueiro, FedEx. Simplesmente colocou três pallets, né? O FedEx colocou três pallets no chão e falou pra Cessna, ó, eu quero que você faça um avião que coloque isso dentro. E pronto, saiu o Caravan. Então... Não é um avião que foi feito para passageiro. O projeto original é carga. E aí a César foi fazendo puxadinho, foi fazendo gambiarra para colocar passageiro dentro, entendeu? Mas é muito barulhento, é muito. Nossa, o ar-condicionado não funciona bem, sabe? Ele é bem chatinho. Quer dizer, ar-condicionado funciona bem, é que não dá conta, né? As operações do cara, principalmente da Conecta, são muito rápidas, o solo, né? Então você acaba não dando tempo de resfriar o avião, né, cara? Ah, depende. Se não tiver nenhum atraso, cara, a média do tempo de solo da Conecta é 25 minutos. Então, assim, você parou o avião, cortou o motor, o ar-condicionado parou. Então, você tá 25 minutos no chão esquentando o avião. Quando você vai subir para acionar o motor, o avião já tá 50 graus lá dentro, né? Especialmente no norte. Então, a temperatura tá tão alta lá fora que não dá conta, né, cara? Você vai taxiar o avião 5 minutos ali no táxi e não tem o que fazer. Não, tá, não dá pra fazer nada, né, cara? Você passa um calor desgraçado naquele avião. Ah, mas no cara vão 25 minutos de solo ali, não é tanta coisa, não. É bem tranquilo de fazer, não é correria, sabe? Porque não tem muita coisa, no avião é bem tranquilo de configurar ali e tal. Até entendo que o ATR tenha um tempo mais longo mesmo até ligar o hotel mode, né? Porque para você ligar o hotel mode, você não pode ter ninguém perto. E aí, para desconectar tudo do combo ali que fica no solo, né? A parte do ar-condicionado no solo do avião, pra ligar o hotel mode, tem que estar todo mundo fora, longe da aeronave e tal, né? Então, acho que fica mais tempo com o ar desconectado, né, no avião. Pode ser que por isso que ele esquenta mais, né, nesse período de transição aí. Você comentou a respeito de... canal Migusta RN perguntou sobre o nível 100 aí, para atingir o nível 100 em pressurização de cabine. Eu sei que acho que o ATR ele não tem máscara para todos os passageiros, é um negócio assim. Só que é um avião que tem que lembrar que ele é turbo-hélice, né, cara? Reduz o motor do turbo-hélice para idle, o
O avião ele vira uma âncora, ele mergulha a 7, 8 mil pés por minuto assim facilmente, né? Ele dá um mergulho muito violento, né, cara? Então como o avião já não voa tão alto, né? Voa em média ali 18, 25 mil pés, se eu não me engano, né? Então eu acho que ele acaba conseguindo ter tempo para vir para pouso, para vir para uma altitude segura para acho que perto do 100 ali pelo menos, sem que o pessoal tenha problemas. Cara, João, pelo menos era assim, né? Se você colocar em idle e colocar o nariz para baixo para atingir a velocidade máxima dele lá de VNE, cara, ele atingia o chão, né, em menos de 2 minutos. 2 ou 3 minutos. Mas como assim? O cheque de despressurização, o que você está querendo dizer com isso? Porque o Airbus ele tem, por exemplo, quando a gente vai fazer o cheque de máscaras aqui, né, ó, o NEO pelo menos ele tem um cilindro de oxigênio só para os dois pilotos. Tanto que está aqui, né, ó, você vem aqui em Doors, ele mostra para a gente que ele tem, aqui não, você vem em Doors, ele mostra aqui a garrafa de oxigênio, tá vendo? Cockpit Oxidor, tem 1800 PSI nessa garrafa de oxigênio para os dois pilotos. No NEO ele tem 2 garrafas de oxigênio, pra... mas assim, elas, a garrafa de oxigênio nesse avião aqui, por exemplo, é para os dois pilotos, é um canal que liga os dois pilotos. No NEO é a mesma coisa, só que aí são 2 garrafas para os dois pilotos também, entendeu? E para os passageiros é aquelas, os geradores de oxigênio que ficam em cima dos assentos. A hora que despressuriza, cai a máscara de oxigênio, todo mundo tem oxigênio também, entendeu? Inclusive é sempre uma a mais por assento, né? Cada assento são 3, e aí cada conjunto de assentos cai uma máscara a mais, né? Porque se, por exemplo, você tiver com uma criança de colo ou coisa assim, a criança também tem a máscara. Dar uma olhada aqui no progress, se subir um pouquinho mais, não, manter 350 ainda. Cara, como o céu é ruim de performance, né? Meu Deus. Ah, verdade, Bernardo, né? Fica do outro lado também, né, cara? Você consegue fazer toda a operação no motor direito girando em hotel mode e ficar do lado esquerdo ali seguro também. Mas, tipo assim, se acontece a despressurização, a primeira ação a se tomar é os dois colocar a máscara de oxigênio, né, cara? Então, os dois, a primeira coisa é colocar as máscaras, aí coloca lá o faz memory item e tal, inicia a descida e boa, né? Não tem nada, realmente não fica nenhum sem as máscaras, né, vamos dizer assim. O que eu sei que tem também é assim, né, aquele esquema... Por exemplo, quando a gente está aqui nesse nível, né, no 350 e tal, se alguém vai no banheiro, alguma coisa assim, quem fica na cabine coloca a máscara para poder ficar protegido, né? Caso tenha uma despressurização, a única pessoa que está lá dentro da cabine tem que estar preparada para já fazer as manobras, né, de descida de emergência e tal. E aí, MR Morai? Procedimento, Charlie, tá no papá.
Caramba, 2 minutos. É, realmente, o pessoal reclamava que antigamente o ATR tinha isso, né, de você passar calor no avião, mas é, eu tô, inclusive, fazendo o simulador com o comandante da ATR ultimamente. Ele falou que isso melhorou muito, né, cara? Já não existe mais esse problema no ATR, né? Porque realmente é, os caras são muito rápidos, né? A operação de solo pra colocar isso pra funcionar é muito rápido hoje em dia. Não é o avião que você passa calor mais. Lá em Montes Claros, meus pais ontem. Meus pais chegaram em Montes Claros. Não, meus pais chegaram ontem, meu irmão chegou hoje em Montes Claros. Tá tudo. Todo mundo em Montes Claros esses dias aí. Cara, eu tô usando a azul virtual que eu tô voando. Não sei se é a mesma que vocês estão voando aí. Aquela que é azul. A antiga azul.org, né? A mesma galera da azul.org, tô usando nela. O sistema pelo menos é muito bom, cara. Azul 2903, boa noite, número 2, parte positiva.
Não, eu não tenho Discord não, cara, porque eu não consigo. Pra falar pra você, eu tenho até Discord aqui, mas deve ter uns 3 meses que eu nem abro. Não uso Discord aqui pra falar pra você. Só uso pra achar pirataria, às vezes. Tem alguns sites aí que eu tenho lá no Discord que eu uso pra pegar. Às vezes eu vou testar alguma coisa de avião, pirata, essas coisas, aí eu consigo pegar por lá, entendeu? Cara, os russos são foda, cara, com pirataria. Puta que pariu. E aí, pra ficar criando canalzinho de Discord, pra ficar falando que eu sou politicamente correto, que eu não uso pirataria, ah, pelo amor de Deus. Pra ficar fazendo de bonitinho pros outros, não é pra mim isso não. Eu tenho o canal de YouTube, mas é assim, não é que nem a galera mais gamer aí que tem canal que eu vou fica fazendo um monte de voo lá para arrecadar dinheiro, cara, 8 pix, não sei o quê, cara, não é para isso meu canal. Eu faço isso daqui para porque eu curto mesmo, né? Mais de 12 mil horas de Val. E um cara que tipo sempre gostou de simulador, tipo usa hoje a ponto de o que eu trabalho hoje é totalmente voltado para o que eu já faço no simulador de voo, entendeu? É uma ferramenta que me ajudou a chegar lá no avião, no avião real e simplesmente falar que, tipo assim, ah, porra, praticamente 20% do que eu conheço aqui foi novidade. O resto era tudo que eu já conhecia, sabe? Se tá indo bem o legal de estar tá indo bem nas sessões de simulador também, né? Você vê que reflete nas notas que eu tô tirando lá também, entendeu? Então o canal é para isso, para colocar em prática coisas que não dá para fazer no avião, na parte de simuladores, a Conecta. Então é a ferramenta simulador de voo para mim é importante para treinar, entendeu? Fazer as coisas, ah, porra, não tô legal nesse procedimento tal, vou lá e faço. Não para ficar arrecadando dinheiro que minha galera faz, né? Então eu não fico criando. Inclusive, a maioria dos voos que eu faço gravando ou fazendo live. É um impulso a mais para que eu faça ainda mais correto o voo, né? Porque às vezes eu fico, por exemplo, quando eu tô voando offline, por exemplo, às vezes você fala assim, ah, vou encurtar essa aproximação aqui, fazendo umas gambiarras que não é legal, né? Então quando você faz e alguém tá vendo o que você tá fazendo, você tenta fazer o mais correto possível. Então é isso que eu gosto de fazer live, de voar esse simulador e deixar online, entendeu? E outra, tem uma cor nessa porcaria aqui, porque o cockpit está mais parecido com o que eu estou treinando hoje. Então ele realmente acaba sendo uma coisa um pouco mais próxima dos simuladores que eu estou usando lá e tal, principalmente com relação à realidade virtual, que as dimensões dele estão um pouquinho melhores do que o do Toy. Os instrumentos que eu tenho aqui também são iguais aos do simulador que eu estou treinando, né? Por exemplo, tem uma série de coisas aqui que é igualzinho do simulador que eu opero. Então acaba criando uma memória muscular melhor. Mas que é nojento, é, cara. Toda vez que você faz um pouso nesse avião que ele toca pista, dá vontade de apertar Alt F4. Nem de estar aí taxiando dá vontade mais. É tão ruim que é, cara. Não tem nada a ver com o avião real essa bosta. Se um dia eles melhorarem nesse sentido, né? Colocarem um software separado que não usa tanto do FS 2020 para rodar, talvez aí sim a gente fale, não, beleza, acho que dá até para meter o louco aqui e dar.
pagar o Fênix. Só pra falar assim, por exemplo, ah, o X-Plane. O X-Plane me ajudou muito, durante muito tempo. Então eu comprei, sabe? Porque eu comprei não pra... Mas pra fazer o negócio rodar, né? Aumentar o projeto, você fala, não, aqui vale a pena colocar investimento, né? Tipo, nesse simulador vale a pena, porque eu quero ver a empresa crescer e melhorar ainda mais na questão de gráfico e tal, no X-Plane. Mas alguns fabricantes, apesar de a gente estar tá usando, realmente eu falo assim, cara, se eu tivesse pagado pra fazer, tava tá muito puto. A galera faz muita... É totalmente hipocrisia. E outra, você vê os caras aí que coloca lá no canal do Discord. Ah, ele não faz pirataria, não sei o que. É proibido divulgar pirataria. Você vai ver, pô, o cara tá com um monte de tranqueira lá que ele testa antes de comprar. E você fala assim, ah, você não faz pirataria então. Então se o link do pirataria ali que a gente vê lá que tem 150 pessoas que já baixaram, você fala, pô, de onde que estão baixando esse negócio, né? Ah, é pirata, ninguém tá usando. Tá lá, 1.200 arquivos baixados. 1.200 pessoas já baixaram o arquivo. Tá lá, tá. Ninguém tá usando, então. Tá lá à toa. Que não ia falar isso, mas caramba, velho. Como essa mesa faz diferença no voo, viu? Primeira coisa que você faz quando você entra no avião já é abrir a mesa, já colocar checklist, já colocar as coisas ali em cima, já deixar as anotações. Uma mesinha que ajuda, viu, cara? Cara, eu não... É que assim, eu vou falar real pra vocês, assim, eu não acompanho nada de canais de YouTube, cara, porque assim, eu não sou gamer, né, cara? Eu uso simulador pra treinar. É um outro conceito, é um outro canal. Tanto é que assim, eu faço os voos aqui e vocês veem, né, que meus vídeos devem ter 150, 100 e poucas visualizações cada vídeo aqui. E ainda assim, não é um... Por exemplo, eu não busco audiência. Podia estar divulgando o meu canal, postando o link nos lugares, mas eu não faço isso. Por quê? Porque, cara, eu só uso isso daqui para treinar. E é que nem eu falei, né? Quando eu tenho alguém interessado que vem aqui e pergunta as coisas, eu acho legal, né? Compartilhar conhecimento, porque... Principalmente com relação a simuladores, né? Que a vida inteira eu usei, então às vezes alguém pergunta, né? Ah, como que você deixa os checklists para funcionar? Como que você faz para funcionar a questão de voz, né, comando de voz, enfim, tudo isso que eu faço é mais na questão de mostrar aí um pouco do que eu faço aqui no simulador e incentivar as pessoas a usarem, porque é uma ferramenta fantástica, né, cara, mas não é a ideia de fazer joguinho, competição de quem pousa em lugar não sei aonde, uns voos que você vê que o cara faz, mas que não faz absolutamente nada ligado ao manual do avião, você fala, cara, o cara vai voar, tem cada dia ele tá voando um avião diferente. Você fala, cara, como que
Não existe, por exemplo, na vida real, piloto que voa mais de um avião ao mesmo tempo. É muito perigoso isso, inclusive, né? Imagina você tá aqui voando um avião que tem um procedimento específico para fazer abortagem de decolagem que é diferente do outro avião e você esquece e aplica do outro avião, por exemplo. É perigosíssimo isso, né, cara? Então, é legal você pega um avião, se especializa naquilo. Pega uns tutoriais, vê manual mesmo, real, do avião. Tem tanta coisa de material na internet, né? Pra galera se aprofundar e ficar voando mais próximo do real, já que a função do simulador de voo é isso, né? Você tentar o mais próximo do real possível, né? Simulador, acho que a ideia é essa, né? Você buscar fazer o máximo parecido com o real, né? E principalmente depois que entrou, né, o advento do Flight Simulator 2020, a qualidade dos canais caíram absurdamente, sabe? Você vê que, nossa, eu não consigo assistir, cara. Não consigo. A maioria dos canais grandes que a gente tem no Brasil aqui, eu não consigo. Às vezes o pessoal manda pra mim, né? Manda link de alguma coisa. Ah, dá uma olhada no vídeo desse cara fazendo esse pouso aqui. Cara, fala, mano, eu vou nem assistir pra não dar ibope, sabe? Porque não é o canal que eu gosto. Tem gente que curte, né? Tem gente que vai assistir esses canais aí pra aprender como usar o simulador em algumas coisinhas, né? Novos aplicativos e tal. Mas, cara, não tenho paciência, realmente. Eu vejo, e é raríssimo, né? Por exemplo, até recomendem pra mim aí, se vocês souberem de canais que têm conteúdos parecidos com o meu, assim, né? Que, não, o cara é piloto real, voa tal equipamento, e aí ele acompanha, ele faz live, mas usando o manual mesmo, faz briefing igual na real, né? Porque são raríssimos esses canais, cara. São muito poucos, assim, que eu vejo na internet. E especialmente, né, que usa realidade virtual, né? Porque a gente sabe o quanto aproxima do voo real ali, quando o cara tá usando recursos como realidade virtual, né? É, o Matt e o Lucildo, pelo amor de Deus, cara. Os caras são muito fera. O Lucildo, por exemplo, eu aprendi a usar PFPX com ele, né? Aprendi mais coisas sobre como programar um avião de forma correta. Eu tive mais interesse em aprender um pouco mais sobre Dove, sobre como que é a rotina ali de criar uma navegação Lido e saber mais de performance de aeronave, foi por conta dele, né? O Matt manda bem demais, cara. Ele deve ter a documentação toda da Azul lá, ele manda realmente bem, manda bem mesmo. Mas, por exemplo, manual, quando você pega manual da Airbus, você procurar, por exemplo, qualquer manual do Airbus genérico aí, o SOP deles são muito iguais para todas as companhias, né? A Airbus, ela é muito unificada, né? Por exemplo, todos os fabricantes, todos os operadores geralmente usam o manual da Airbus mesmo para operar. Então, você vai ver a operação do Airbus, seja, sei lá, qualquer empresa lá na Europa, você vai ver que os call-outs, as operações, as funções, a maioria delas, né? Coisas bestas só, por exemplo, a luz de pouso até 10 mil pés, a Azul não usa. Aí tem operações lá fora na Europa, você vê que os caras deixam a luz de pouso até 10 mil pés, entendeu? Então, são poucas bobagenzinhas que mudam, mas o SOP das empresas que voam Airbus, ela é igual em todo mundo, né? O PFPX, inclusive, eu lembro que uma época que eu usava mais, né? Performance era bem legal de fazer ali, porque você criava performance e aí você já mandava o plano de voo para VATSIM, para EVAL, conectava e voava, né? Era bem... acabava sendo até prático, né, o uso do PFPX. Hoje eu não tô mais usando ele, não, porque como eu consigo pegar a navegação real da Azul, né, então acabo usando a navegação real, né? Inclusive, não é tão diferente do que a navegação real, queira ou não, não é tão diferente do que o próprio PFPX cria, sabe? São poucas diferenças quando você faz a comparação, é bem tranquilo mesmo, bem parecido.
Inclusive, como eu não fiz a navegação de hoje, né? Eu sempre pego umas navegações anteriores, estava até a pista 33 operando, sendo que era o vento hoje para estar voando aqui. Acho que isso daqui é jogada de os caras colocar Marabá, mas é jogada para questão de. Mas acho que o segundo. Deixa eu ver qual que é o segundo alternado. Deve ser alguma jogada para caber combustível ou para colocar carga. Eles fazem sempre tem algumas jogadinhas assim. O segundo alternado é Belém, tá vendo? É que deve ser para poder sair com mais combustível reserva, eles colocam um destino mais distante, sendo que dá para colocar Belém, entendeu? Por exemplo, qual avião que você voa aí? Você comentou sobre os manuais operacionais, qual que você recomenda, mas quais aviões que você opera? Airbus, eu sei que tem uma sequência, né? Que é o F-Com. Você tem que conhecer bem o F-Com, FCTM, e aí QRH, né? Para saber quais são as panes. O que mais? Acho que basicamente são esses que são os mais importantes. Mas às vezes você acha, cara, por exemplo, você fala que não tem manual, não acha documentação, mas quando você entra, por exemplo, em empresas aéreas virtuais, a maioria delas sempre tem algum SOP. Pode não ser o mais recente, né? Mas geralmente os caras têm um FCTM, um SOP, um F-Com da empresa mesmo para estudar. Na área de download, geralmente a maioria dessas empresas virtuais, a maioria dos caras que montam, alguns deles estão lá, tá lá, são pilotos e acaba vazando esses documentos, né? Eu, inclusive, eu faço besteira, né? Porque, por exemplo, eu fico usando o manual real aqui da companhia e tal. Nem poderia aparecer, né? Teoricamente, nas lives aqui. O ideal seria se eu tirasse o logo, né? Para não ficar aparecendo, né? Mas, como eu faço isso aqui, não é para ganhar inscrito, não é para ganhar dinheiro, não é nada disso, né? Só faço para estudar, então eu, por exemplo, não vejo um problema, né? Mas teoricamente, certo não era mostrar nenhum documento da empresa aqui nas lives, né? Mas também tem aquela questão do canal de ética, né? A gente não pode divulgar os manuais da companhia, eu não posso colocar, por exemplo, compartilhar isso na internet, tipo, deixar, por exemplo, algum link para a galera baixar, isso eu não posso fazer, né? É, eu não sei não, viu, Bernardo? Se divulga tudo assim, porque eu acho que a companhia não permitiria não, cara. Permitir download assim, porque a documentação, queira ou não, ela é uma documentação meio perigosa, porque assim, né? Por exemplo, vamos supor que a empresa customiza
vou te colocar um exemplo, né, de como isso pode ser perigoso, né? Vamos supor que a empresa customiza o manual, porque as empresas fazem isso, né? Por exemplo, tem lá o manual do fabricante, da Airbus, por exemplo, e eles fazem o manual do OFM, né, que a gente chama, que é o manual que é para certificação do avião. Aí a empresa faz o FCON, que é o manual que é para ensinar os pilotos a operar o equipamento. Tem lá todos os procedimentos normais, de emergência, beleza. Vamos supor que a Azul, uma empresa, né, um exemplo, uma empresa vai e customiza o manual, e aí lá na frente acontece um incidente, por exemplo. Aconteceu um incidente ou um acidente, enfim, com a aeronave. Aí eles vão pegar, investigar e descobrem que, mesmo sendo certificado pela empresa, aquele procedimento específico que aquela empresa específica fazia, aí isso resultou num acidente, né? Resultou num incidente ali. Então, assim, eu entendo que você, mesmo estando autorizado pela fabricante, estar fazendo aquele procedimento, vamos supor que, por exemplo, assim, era algo que estava em validação ainda, enfim, pelo fabricante. Aí os caras vão investigar o acidente e descobrem que a empresa estava fazendo uma operação que não era correta de se fazer, por exemplo, coisa desse tipo. E aí, imagina que esse documento esteja circulando na internet, enfim, aí acaba sendo complicado, né, cara? Porque tá explícito ali que a empresa estava fazendo alguma coisa diferente do que o fabricante recomenda, ou coisa desse tipo, entendeu? Então eu acho que os documentos de companhia aérea sempre são meio que sigilosos, né? Você não pode ficar divulgando, né? Eu entendo que seja dessa forma. Então eu não sei se a Gol autoriza, por exemplo, a Fly Gouvê ter os documentos lá. Ela deve autorizar usar o logo, usar a marca, né? Usar o logo da marca, ou coisa desse tipo. Porque eles veem que não tem impacto na aviação real, né? Por exemplo, lógico que ainda assim é foda, né? Por exemplo, o cara faz um vídeo lá no Flight Simulator 2020, compartilha no Zap lá pra tia Zona, e ela compartilha um acidente do avião da Gol pousando lá em Santos Dumont. Ou seja, aquele vídeo vira viral, né? Viraliza nas redes sociais, como já aconteceu de passar até na TV, né? Vídeo de videogame, vídeo de jogos para PC, como o pessoal acaba não sabendo diferenciar o que é real do que é virtual. Então, mesmo a Fly Gouvê autorizada a usar o logo da marca, acaba sendo uma propaganda negativa para a empresa quando acontece esse tipo de coisa, né? Então, eu não sei também até que ponto eles têm autorização para usar a marca, né? Vamos dizer assim. A galera é foda, né? Rouba documento de uma VA pra colocar na outra, né? É foda.
É, essa questão de navegação também não acho problema, sabe? Porque todas as informações que estão na navegação são todas. Por exemplo, só tem uma reunião de notâncias, de meteorologia, né? Não tem nada que é crítico assim, né? Realmente dá para tirar a informação confidencial ali com dados da empresa, né? Às vezes tem algum notam, ou notam da própria companhia, sabe? Para alertar os tripulantes. Mas não é nada. Também não acho crítico, né? E se pudesse ter, né, disponível. Mas não tem como, né, cara? Quando você vai gerar navegação, ela é específica porque é de horário, né? Então, por exemplo, hoje eu peguei uma navegação que era de 2 dias anteriores ali. Então eu já tava totalmente defasada, né? Você vê que a pista que tava pra decolagem era diferente na navegação do que a que eu usei. Então algumas coisinhas ficam erradas ali, né? Vamos dizer assim. Mas eu vou falar bem a verdade, viu, cara? O formato lido do SimBrief, se você tá habituado a usar aquilo ali, cara, quando você vem pra linha, você vê que é muito parecido, sabe? Você bate o olho exatamente onde você tem que olhar quando você tá com a navegação ali aberta no iPad, porque você já tá acostumado com o formato, né, cara? A do SimBrief, ela não fica muito pra trás, realmente. Não, precisa. Às vezes, você, usando a navegação do SimBrief, você tá bem amparado já no virtual. Ah, sim. Ah, tá. Mas assim, cara, eu, por exemplo, nunca me preocupei tanto com essa questão de combustível no, na aeronave quando eu tô voando no, pra fazer comparação com a navegação. Realmente não é algo que é relevante, não, pra mim. O que eu me preocupo mais é se a aeronave tá fazendo essa parte de você, por exemplo, que nem eu comento, né? Você, que nem eu uso no real isso, né? É que é lógico, né? A realidade para cada um é diferente, né? Mas o quão fiel é a utilização da aeronave para você fazer o voo em sua totalidade, né? Na parte de navegação, a performance também, mas não tão relevante assim, porque a gente sabe que existem diferenças entre um simulador e outro. Procedimentos, dá para aplicar tudo, quais procedimentos dá para ser aplicado realmente, né? O SOP, você consegue aplicar legal no simulador, né? No avião em si. Então eu me preocupo muito mais com isso, né? Para poder chegar, por exemplo, no voo real e estar bem próximo, né? Bem preparado com todos os recursos que o avião oferece, chegar lá no avião real e conseguir utilizar tudo de forma fluida, né? Não chego a esse preciosismo de falar assim, putz, pousei lá no aeroporto de destino, tava com 100 quilos a mais no avião. Então, eu não tenho essa, não tenho essa, não vejo que é tão necessário assim, sabe? Não vai mudar o meu voo no avião real, entendeu? Às vezes você faz também todo aquele cálculo, nossa, maravilhoso, vê lá
Você chega no destino, você fez tanta espera, tanta coisa no meio do caminho que já quebrou totalmente aquele planejamento que você tinha feito, né? É, a gente sempre tenta procurar usar a automação o máximo de tempo possível. Mas é a critério, né, cara? Por exemplo, tá visual e tal, geralmente a galera vem bem antes lá, antes do meu pé, os caras já levam na mão pra ir. Você não pode perder as skills de handling também, né? De gol manual. Mas você pessoalmente tá vendo que o avião faz tudo do jeito que você programou, então você programou, você quer fazer, deixar com que ele faça, né? E outra, Airbus é outro conceito, né, cara? Por exemplo, eu mesmo gosto do Airbus pelo seguinte, é um avião que eu quero trabalhar para me aposentar lá, né? Já tenho quase 12 anos de aviação, então já teve muito voo na mão já. Então hoje, por exemplo, cara, decolou ao pilot on, entendeu? Eu sei como um avião de verdade voa, não preciso... Eu tô ali para trabalhar, né? Eu coloco bem isso na cabeça. Então, como eu tô aqui trabalhando, eu quero ter o mínimo de carga de trabalho possível. A verdade é... Agora para pouso, geralmente eu gosto de estar um pouco mais conectado com o avião, né? Geralmente ali perto de 1000 pés é a hora que eu já levo na mão, geralmente. Principalmente aqui em casa, no simulador, é onde eu costumo... Ou um pouquinho abaixo, né? Até uns 400, 500 pés, eu já estou voando na mão já. É, então. E outra, até, pra falar a verdade, Bernardo, você pensa que o cara fez visual, né? Você pensa que ele fez visual. Porque se você for ver, cara, por exemplo, se você for seguir o procedimento pra fazer o circuito visual, vou colocar na tela pra você ver. Ele é totalmente... A gente pensa que, na verdade, você tá fazendo voo visual, mas, cara, é totalmente instrumento. Você faz praticamente voando instrumento, sabe?
Quer ver? Vou pegar aqui o Circling Approach, né? Ou... Vou pegar aqui rapidinho. A gente pensa que voa o tempo todo, só pensa. Porque na verdade, apesar de o pessoal falar que é um. Vai fazer um voo normal ali, visual e tal, quando você vai executar o procedimento em si, na verdade ele tem todo um guideline que você faz na sequência ali. Vou colocar na tela aí rapidinho. E olha só, tá vendo? Você faz o visual approach ali, mas na verdade, cara, é só o nome do procedimento que é visual approach, né? Porque. Olha isso. Você tem que fazer, configurar o avião X, Y, Z, fazer isso, um monte de coisa, tá vendo? Quando você estiver no través da, da pista, tem que estar configurado com flap 1, 1500 pés de coisa, para o timer quando estiver no través, aí configura a aeronave para dar o start aqui, tá vendo? Então praticamente vira um voo instrumento, cara. Tanto é que a gente usa referência para saber se a gente está na rampa ou não, olhando o instrumento. Só a curva base ali que você tá olhando pra pista, mas o resto, cara, tudo é tudo, tá vendo? É um gabarito onde você vai colocar flap T e, cara, vira um procedimento, eu acho que o cara tá lá, né? Nossa, tá autopilot off, flight director off, que nada, voa tudo instrumento, cara, até chegar no chão. Então a gente pensa assim, né? Nossa, tá voando, cara, porra, o cara é bom, hein? Fez um pousão visual lá, cara, não fez visual, né? Fez todo um gabarito pra fazer o negócio sem errar, entendeu? É, bem isso aí mesmo. A hora que tá girando base é onde eles vão desconectar tudo e começar a preparar o barco. É, então, eu sempre em avião de linha aérea sempre tem um gabarito pra seguir, né? Você não faz aproximação visual do feeling, né? Você tem todo um guideline que você coloca de distância, entendeu? É tudo padronizado, né? Você não chega lá e, ah, vou colocar de qualquer jeito. Bom, estamos a 200 milhas, mas acho que dá para preparar já, né? MCDU, APSU, AOC menu, weather.
Always weather requests. Meter. Return, return, receive package, weather data. Então 040 com 4, tempo calmo. Graus, vai para a noite. Você está batendo rádio Barrel. Para o briefing aqui. Tem que uma bosta, cara. Errar circuito, tem que fazer de novo, porque aí você tá tentando economizar e acaba gastando mais do que se tivesse feito o procedimento de EFR direto, né? Isso é foda. Tem que ir na certeza mesmo. Aí é outro, né, cara? Lane weight, per prediction. A gente está com mato de 4.1, chegando com 5.2. Vou colocar 1000 aqui de diferença. Spoilers. Gross weight de 65.6. Vamos chegar com 64.6. Diesel. Para, cara. 70 knots. Seis, né, chega. Auto break. Então, vamos lá. Auto break. Media. Idle reverse. O metar que o coisa está achando aqui, ó. 0209 82 0521 azul. Está totalmente desatualizado o flash metar.
É, pode ser mesmo, Bernardo. Pode, dois. Bom, rodando a performance. Cartas. Alpha Break vai ser mídia. Deixa eu fazer uma revisão aqui. Flight plan. Dentro dos constraints. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vector E4.1. Vamos passar 180 já para chegar estabilizado no 4.4. Aí entra na rampa. O 041 tem que passar 180 para o animal. Número 41, 180 do caminho, aí entra na rampa, já estabilizado. Eu posso até tirar essa inspeção, porque agora ele vai passar metros. Ah, o Fênix é meio burro nesse sentido, cara. Tá? 041, 180, se depois vai passar menos, então a gente entende que seja isso. Quando ele coloca, como se passasse a 250. Ah, louco. Dá uma merda isso aqui. Ah, por que não estariam fazendo speech? Acho que continua assim, porque eu... Em algum lugar não estão fazendo? Minha arremetida é 1.000 pés mesmo. No início do voo ou na descida? No início de descida? É, pode ser. Na descida, a galera prefere não acordar o pessoal ou fazer speech sem necessidade, né, cara? Já não chega as intervenções de cabine que são bastante intensas ali, né? O tempo todo o pessoal tá falando com os passageiros, então acho que pra evitar de acordar sem necessidade a galera, né? Acho que às vezes pela carga de trabalho mesmo, talvez também. Às vezes tá tão corrido pra iniciar o push, então quanto menos tempo no solo ali, mais rápido, né, pra sair, então. Só entrar no VR aqui pra fazer o briefing rapidinho. Azul 4871, contact Manos Centauri 124.15, have a good night. Azul 4871, this is Recife Centauri. Que ele entrar aqui do fone. Azul 4871, good evening. Deixa eu ver o que aconteceu com o VR aqui, ele parece ter saído. Desconectou o cabo, ó.
Nossa senhora. Uma pane aí aqui, cara. 1.1. Bora vai. Realidade virtual é uma ciência. Que treta que é só pra colocar uma câmera do jeito que você quer, cara. Ok, ok. Tu vem pra cá. Você sai daí. Refresh 90. Reprojection 30. 30 Hz. Até os comandos do VR são comandos de voz aqui no meu sistema. Bom, das threats que eu identifiquei aqui para nossa operação, havia risco de aviação geral. Incursão de pista por ter aquele cruzamento lá. Acho que são esses os críticos. Não estamos com pista molhada lá. Tá sussa pela operação. Aí a gente pra questão de aviação geral. TCAS Blue. E como a pista não é... Incursão de pista, a gente vai manter sempre o FB ligado aí pra gente poder fazer o cross-check das informações de cruzamento de pista e não correr o risco de fazer nenhuma besteira lá na hora de depois do pouso. Só pegar aqui o chat também. Studio Live. Vem aqui para baixo. Afasta. E bloqueia. $400 mesmo. A thrust reduction está em 400 pés, geralmente. Ah, então a pista vai ser... Para de fazer merda, caralho. Então a gente não vai fazer nenhuma star, a gente está voando direto 044. A Mocha e a Mera estão com 042, eu conferi aqui agora. Pista vai ser... O IRS, né, que a gente vai usar, approach mínimo está em 377, a remetida trajetória, vamos só fazer a conferência rapidinho aqui, São Luís. Então, trajetória de arremetida, sobe para 4.060, passando 1.500 pés, já pode iniciar uma curva direita, possuía Lima 044. Subindo para... Aí a gente mantém espera lá. Já conferi aqui também que a navegação está batendo. Extra fuel, a gente está com 4. Chegando com 1h83, 3.1 total toneladas. Mas aí alternando Belém, que vai ser o principal ali. Provavelmente não vai ser Marabá não para poder fazer o pouso. Ah, espirrando aqui. Guidance for approach vai ser ALS, um approach armado com autopilot 1 plus 2. Flap full com stop margin de 625 metros. Ai, caralho. Pouso de reverso vai ser idle reverse, auto break medium. E vamos sair lá na interseção principal. Sem nenhum hotspot, só aquele mesmo da taxiway que eu comentei, né? Nada de non-standard e nada de miscelâneos também.
pedir autorização para descida e vambora. Não, já até passaram o ILS Vitor mesmo para pouso lá. Sobre de catch que a gente vai iniciar a descida, 1820 pés. Aí a gente vai fazendo o crosscheck de descida. Beleza. Já deixar aqui pré-selecionado. Lancei até os 4000 pés. 4000 para início de procedimento. A gente não vai disparar a descida ainda. Ele ligou os seatbelts a 5000 ou desligou? Aí dentro do meu crosscheck também após o briefing, a gente confere aqui em pressurization, landing elevator está em alto. Ah não, mas às vezes eles ligam os seatbelts lá embaixo pra dar mais tempo do pessoal de cabine fazer o que eles têm que fazer lá atrás, né? Preparar a cabine e tudo mais, né? Por isso que geralmente a gente faz assim, né? Ah, tripulação 10 mil pés. A gente avisa, né, a galera lá atrás, mas aí a gente não liga os seatbelts na hora, que é exatamente pra quê? Ah, tem gente no banheiro? Pô, já começa a galera... aí quando você fala, ah, tripulação 10 mil pés, geralmente eles falam, né? Pousaremos em alguns instantes, né? Eles façam recolhendo lixo novamente... Tem todo um procedimento que eles fazem, verifica banheiro, vê se não tem ninguém no banheiro e tal, né? Então a gente deixa um tempo a mais depois que passa 10 mil pés pra ligar lá na frente, né? E depois de uns 2, 3 minutos que a gente liga os seatbelts, que é porque o pessoal tá preparando a cabine lá atrás, né? Não adianta você ligar os seatbelts depois que você avisou que você tá passando 10 mil pés, que a galera nem foi sentar lá ainda, né? Quantos minutos ainda? 17 46, caramba, falta bastante tempo ainda. Mais de 20 minutos pro pouso. Achei que tava perto já. Mas geralmente a frequência é sempre a que tá do centro, né, cara? Aí, lógico, né? Por exemplo, para descida aqui é. Your controls in HC. Já transfere os controles, aí faz toda a preparação que nem eu fiz aqui agora, né? Tem. Confere, faz esse. Aqui no próprio briefing tem, né? A informação, tá vendo? Azul 4871, descend to process SLO43 at flight level 040, then descend via the SLO43 transition for the... Não, a preparação do briefing é mais ou menos isso. Pega informação meteorológica. A gente pega informação meteorológica, separa as cartas do local e roda a performance para ver se a aeronave vai caber lá na pista. Que não adianta nada, né, você fazer fora dessa ordem. Imagina que você... faz toda aquela preparação pra pousar em São Luís, aí você descobre que tá, sei lá, 200 pés. Adiantou, né? Já é puta de um tempo que você perdeu e tava 200 pés lá, né? Então, eles têm uma sequência certinha, né? De pega realmente a informação meteorológica, separa as cartas do local e aí roda a performance, né? Nesse caso aqui, por exemplo, que é a performance que a gente rodou. Arrival. Tá vendo? Ó, tá dando uma stop margem de 1.515 metros, então tá tranquilo pra pouso lá. Acho que tem, cara. Todas as frotas têm sim o guide específico pra poder fazer o briefing. Shhh.
Aí o centro, ele mesmo vai transferindo a gente geralmente, né? Você vai o tempo todo conversando com eles ali, eles vão passando você de um do local para outro. O Pirate to ATC aqui, por exemplo, ele tem os setores muito parecidos com os do real, cara. Então, por exemplo, eu tô voando aqui, mas direto ele tá te mandando informação de... Ah, o setor tal agora, chame a frequência tal, né? Então você vai fazendo as transferências igualzinho, a gente meio que faz no real também, é bem parecido. Aumentar o volume do simulador aqui um pouquinho. Ah, o limite para performance aqui não tem um limite, né? Tipo assim, a gente roda, por exemplo, vamos supor que vai ficar 1 metro de stop margin aqui. Ainda assim, você está pousando seguro, né? Porque esse cálculo que é feito aqui é garantindo que você pare usando 60% daquela distância. Entendeu? Então é um cálculo bem, vamos dizer assim, não é um cálculo... É feito com uma margem utilizando 60% a mais, é isso que eu quis dizer, né? Então, mesmo que tenha, por exemplo, parando 1 metro ali, você vai usar 60% da pista só, entendeu? Esses 40% a mais que sobra ali, vamos supor, dos cálculos de performance, é para caso de uma eventualidade. Por exemplo, se a aeronave falhar o brake, você tem que acionar o freio alternativo e fazer o pouso, entendeu? Então tem toda uma... e continuar a frenagem, né? Ou falhar, por exemplo, o reversor não entrar, tudo isso, né? De efeitos que podem acontecer aí. E aí, Peterson, beleza? Cara, o que muda muito é assim, né? Por exemplo, os cantos, né, da imagem. Quando você tá usando o Quest 2, a imagem no centro, ela é muito boa. Então, por exemplo, eu consigo ler com uma nitidez muito grande todos esses números aqui. Mas se eu tentar ler os números que estão mais no canto, por exemplo, assim, no centro da imagem, tá super nítido. Mas no canto, por exemplo, geralmente ele vai deixar mais borradas a imagem, né? Você não vai conseguir enxergar com tanta nitidez. Então o que acontece é que você tem que movimentar muito a cabeça para poder colocar foco no centro da imagem. Aqui já não, né? O Quest 3, ele quase que 100% da visão dele é muito nítida, né, cara? A lente é totalmente diferente. Tem um pouquinho mais de resolução também, que deixa um pouco mais nítido, né? O que eu gosto também do 3 é que os controles são bem menores, né? Ele não tem aquele aro em volta ali em cima, né? Então acaba deixando bem mais tranquilo para usar. Você não fica batendo um controle no outro, né? Porque a sua mão fica bem livre mesmo. Suicidal descent. Deixar constrante desse lado aqui. Eu uso Voice Attack aqui, ô Bernardo. Todos os comandos, conforme o SOP, eles estão programados aqui. Então, por exemplo, se eu tô na subida lá, eu falo pra ele, por exemplo, aqui, ó. Set standard. Yep. Standard cross-checked. Passing flight level 048. Now. Então ele já faz a resposta igualzinho o SOP pra você criar o hábito. Por exemplo, qualquer checklist que eu peço, ele vai falar também exatamente como no checklist, né? Exatamente para que eu não tenha... Como acontece no real, né? Por exemplo, a gente tá aqui, a gente vai descer aqui e vai fazer o approach checklist, concorda? Ao invés de eu ficar lendo aqui o checklist para mim mesmo, não, eu vou pedir pro comandante, ó, approach checklist. Então, assim, ele mesmo já vai pegar o checklist e vai começar a ler para mim, só dou a resposta. Então, tipo assim, approach checklist. Vero ref. QNH was 013. QNH 1016. Seatbelts. On. Minimum. Barrel 377. E aí por aí vai, né? Você vai continuando o checklist conforme. E é tudo comando de voz, então não preciso colocar a mão em lugar nenhum, entendeu? Como era no real, né, cara?
Na verdade, Peterson, não discordo, cara. Você falar que ficar movimentando a cabeça cansa. Na verdade, assim, o VR, a função dele é essa. Por exemplo, eu virar pra trás e você ter o campo de visão virado pra trás, entendeu? Você ter exatamente a mesma visão, a amplitude de visão igual você tem no real. Por exemplo, eu tô vindo pra pouso aqui, eu tô vendo o meu PFD. Mas eu não tô vendo os motores aqui do lado. Então eu preciso virar um pouco a cabeça para poder enxergar os dados de motor ali, entendeu? Então é... Eu acho legal do VR que é a naturalidade com que você faz as coisas, entendeu? É muito natural, é como se eu estivesse no avião mesmo, entendeu? Acho que é muito legal. Sim, Bernardo, eu programei todo esse sistema, né? O Voice Attack, com todo o SOP da companhia. Eu mesmo que saí customizando o bicho. Deixa eu ver se eu não tô esquecendo nada do task sharing aqui. É o que faltou aqui, foi o task sharing. Preciso colocar aqui depois. General Vision. Uhum. Os dope negativo na 06. Conf Charlie. Reverse. Autobrake low. E reverse max. Pra livrar na alfa, né? Então a gente usa reverse max. É, e aqui eu programo tudo, né? Por exemplo, se eu falo, por exemplo, gear down pra ela, ela entende que é o comando de voz gear down, é pra ele apertar a tecla G do teclado e ele desce o trem, entendeu? Então é muito simples de programar, cara. Só que aí é legal que a gente consegue programar coisas absurdas, tipo assim, eu, por exemplo, faço o callout de go round flaps na decolagem, na remetida. Cara, a sequência de coisas que acontecem quando a gente inicia uma remetida é muito assim sinistra, sabe? Como eu faço isso sempre aqui e como eu programei a lógica para que ele faça, cara, a sequência fica perfeita, sabe? Você vai ler o FMA, ela já dá positive climb, gear up, ela mesma já recolhe, já faz o flow que tem que ser feito, é muito da hora, sabe? Porque acaba sendo como você treina sozinho, você não precisa de uma pessoa do lado para treinar todos esses callouts e tal, né? Porque você programou, então ele vai fazer exatamente como é para ser feito no manual. Então fica até chato, porque assim, às vezes o cara não tá fazendo padrão os callouts certinhos. Então você fica assim, né? Caramba, eu sei qual que é o callout exato, porque eu faço todo dia aqui, né? E aí você vê o cara não fazendo o callout padrão, você sente na hora, sabe, que o cara não tá fazendo o correto, né? Porque fica estranho o ouvido, né? Que você tá tão acostumado a ouvir sempre a mesma coisa certinho. Posso tentar. Eu vou ver se não fica muito cansativo aqui, porque eu também preciso ir descansar, cara. Eu acordei mega cedo hoje. Mas dá pra gente tentar fazer uma remetida lá assim. O Peterson, esse daqui é o Fênix. Mas é muito raro eu voar o Fênix, tá? Hoje é que você tá vendo aqui, mas é muito raro, cara. Não gosto do Fênix, não gosto dos recursos de FB aqui, por exemplo, do FS 2020. Esse G-SIM aqui, por exemplo, ó, que nem a gente tá aqui no Airport Brief. Se eu for pra carta, ao invés de ele voltar pra aquela carta que já estava aberta, não, ele volta pro início das cartas, entendeu? Então é muito... não é prático, sabe, cara? Uma porcaria isso daqui. Olha lá, eu tenho que selecionar qual que é a página que tá a carta pra ele mostrar a carta de São Luís, entendeu? Então ele é meio porcaria isso daqui. Tá pedindo more drag e já parou de pedir já.
Your controls, my ATC. My controls, your ATC. Não, ao contrário, né? My controls, your ATC. Your controls, my ATC. Okay. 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 É, o Skyforcing aí, o Peterson. É, o Skyforcing, o único problema dele é o seguinte, que eu notei, né? Não sei se você reparou isso também. Se, por exemplo, se eu clicar muito rápido nas páginas aqui, ó, que nem aqui, você consegue ir de uma página pra outra bem rápido, né? O Skyforcing, às vezes, ele congela, cara. Ele trava e não, você não consegue mais rodar. Você tem que fechar o simulador e abrir de novo. Não sei se acontece contigo isso daí naquele, naquele aplicativo. Esse daqui, pelo menos, ele é mais estável e, principalmente no VR, as cartas ficam um pouco mais nítidas. Você percebe que as linhas são muito detalhadas aqui. Lá ele compacta demais a imagem. Por mais qualidade que eu coloque, ele não fica tão nítido como fica aqui geralmente. E o esquema também de organização aqui desse... Ele cria esse meio que documento aqui, essa aba aqui, né? Com todos os dados da operação, né? Então... com as cartas que eu já baixei, então fica mais fácil de navegar por aqui. É, eu achei esse recurso legal também desse Gniboard aqui. Engraçado, né, cara? Porque esse problema que esse aplicativo ali tem é antigo já e a galera não resolve. Aliás, o pessoal tinha perguntado pra mim, ó, sobre esse... Tá vendo esse negócio azulzinho aqui, ó? Sobre o nível que a gente vai atingir, em que ponto que a gente vai atingir, né, o nível, tá vendo? Ele fica marcado ali certinho. Na velocidade que ele tá dizendo pra mim o seguinte, ó, que nem aqui, ó. Ele tá mostrando pra mim aqui em cima esse azulzinho, falando aonde eu vou atingir 4 mil pés. Se eu colocar mais alto, ó, ele fala pra mim, ó, tá vendo, ó? Onde eu vou atingir 7.000? Que nem aqui, ó. Tá 7.000 no FCU. Ele fala pra mim, ó. Nessa linha azul, você vai atingir 7.000 pés. Por exemplo, aqui, ó. A linha azul, pra descer pra 6.000 pés, ela tá no D aqui, ó. Se eu meter um speed break aqui agora, ó. Olha o que acontece. Essa linha vai começar a vir pra trás. Ela vai descer do D aqui, ela vai começar a descer. Ou seja, é o mesmo sentido lá que a gente comentou, né? Ele vai fazer a programação para que atinja no ponto que você quer, vamos dizer assim. Só que eu tenho que colocar o Open Descent, né? Colocando o Open Descent, aí sim ela mostra exatamente a linha correndo conforme aumentar, a velocidade vai mudando. Out 4000 Blue. É, então aqui é praticamente o mesmo recurso, né? No Airbus é o mesmo recurso. Por exemplo, minha guia agora a 10 mil pés. Vai ter o callout também, conforme sobe, para falar do flow, né, que a gente faz a 10 mil pés. Mesma coisa, tudo configurado via voz também, ele faz tudo de forma automática para mim.
100. 100. Cabin crew, 10,000 feet. Vou deixar o seatbelt já. Liga ali um pouco mais embaixo. Vamos usar o ALS push button. E aí, progress novamente está em high. Speed limit exceeded. Beleza. Já iniciando a redução. Você vê, não está com vento de cauda, mas o Fênix ele tem geralmente esse costume de chegar bem mais alto que nem aqui. Ele está ficando acima da rampa, quase 1000 pés já acima da rampa, e ele não se ajusta, cara. O Fênix é meio esquisito para esse ajuste de rampa. E ele ainda vai ter que fazer redução, fazer descida, então ele não vai dar conta de fazer sem você colocar um speed brake assim. Beleza. Ok, obrigado, já vamos chamar aqui. Já avisaram que a cabine está pronta. Já deixar o ajuste. Já deixar ajustado 1015 lá. E 11, né? Esse daqui eu não fiz ainda, cara. Set QNH. Aí ficaria QNH cross check. Passing 07,200 now. Approach phase activated. Speed out blues 4000. Vamos ver quanto acima ele tá. Isso ele não podia fazer, ó. Ele está acelerando acima dos 250 nós. Bem esquisito mesmo que o Fênix faz, cara. Ele não poderia estar acelerando aqui. Ele tá acelerando para buscar a rampa, mas ele não pode fazer isso. Já sim, Peterson. Tô terminando o treinamento no 20 já. Tá vendo? Isso foi muito errado que ele fez, porque ele já tinha que estar reduzindo para ver essa velocidade de... A velocidade do... Pra aplicação de flap. Bem errado. Entrou na rampa, mas totalmente fora da velocidade de flap, tá vendo? Flaps 1. Speed checked. Flaps 1. Tripulação, preparar para o pouso. Beleza, dentro da rampa, glide lock está visível ali. É, então, ele está fazendo merda aqui, mas foi porque provavelmente eu coloquei uma restrição aqui de velocidade que ele não ia conseguir cumprir, aí ele faz essa cagada aqui. Mais speed break. Vai ser o intercept from above. Então já está na proa do localizador. Approach glide slope, glide blue, lock star, glide star, catch 3 dual, autopilot 1 plus 2. Azul 4871 clear for ILS approach runway 06 contact tower on 118.9er. Enjoy your night.
Não, ele tá fazendo certinho aqui, cara. Tive que colocar muito speed brake, que não é o comum, né, de fazer nesse avião. Flaps 2. Speed checked. Flaps 2. Coordenação São Luís, final da pista 06, azul 4871. Lock. Checked. Até os callouts de FME ele vai falando check também, tá vendo? Azul 4871 contact tower on. Radio altimeter alive. Gear down. Gear down. Go around altitude 4000. Azul 4871, good evening. Continue ILS to runway 06 call when established on final. Call it when established on final, Azul 46, 48 to 71. Flaps 3. Speed checked, flaps 3. Esqueci dos signs. Flaps full. Speed checked. Flaps full. Landing checklist. Cabin crew. Advised. ECAM memo. Landing no blue. Landing checklist complete. Estabilizada a 1500 pés. Já está entrando o motor. Nada de ground speed mini. 10 nós de proa. Falou que o Tollis overshoot o procedimento, Bernardo. Nunca vi isso acontecer, não. Pelo menos no X-Plane 12 ele não faz, não. 1000. 1000 stable. Azul 4871, winds are calm, clear to land runway 06. Clear to land runway 06, 4871. Bora lá na mão. Auto para lá. Land. Checked. Continue. 200. Isso que é foda do Flight Simulator, cara. Eu não tô abaixo do glide. Olha lá, duas brancas. Olha o glide onde está. Totalmente errado. Spoilers. Azul 4871 exit runway enable. Decel. 70 knots. Mono brakes. Auto brake off. Timer. Vou fazer o táxi bem lento aqui para poder dar o tempo de cooldown. Aí o comandante vem, desliga esse cara aqui. Aí o cara que tá fazendo o táxi, que não tá nem olhando para fora, faz um flow gigantesco. Esse é o mal do simulador, né, cara? A gente tem que fazer lá, tá vendo? Fazendo merda, quase colocando o avião no mapa. However, we ask that you remain seated.
Beleza, tá tranquilo, não precisou de auto-break nem nada. Lights. After landing checklist. Radar and predictive wind shear system. Off. After landing checklist completed. É, não é muito comum acontecer isso no Fênix, não. Mas eu fiz o mesmo procedimento que eu faço no simulador lá. A gente tenta alisar pouso, você não pode fazer isso no Airbus, né? Eu só puxo o nariz pra cima um pouco pra ele quebrar o flare e deixo ele vir. Do jeito que ele vir, ele planta no chão e pronto. Mas o que me decepciona no Flight Simulator é o seguinte. Vocês viram que o avião estava 2-2 na rampa do Papi, mas o glide estava totalmente errado e a posição de pouso, a marca de mil, está completamente fora da região do Papi também. Infelizmente, cara, isso é o mal de joguinho, sabe? Essas coisas não funcionam igual simulador de verdade, sabe? Que é... Essas coisas são muito, assim, precisas, né, em simulador. Isso é lamentável, infelizmente. Aqui acabei não vendo se tem... Aqui não tem APU0, né? Só luz. Obviamente que não, né? Lights off. Checked. Tem pressão no acumulador. Chegando nos 2 minutos. Olha lá, cadê o balizador na posição também, né, cara? Como é no X-Plane, você não precisa de nada disso, né, cara? Lá, você simplesmente, onde você posiciona o avião, já tem o balizador, tudo pronto pra você. Parking brake set. Mais 30 segundos aí pra dar o cooldown no motor. Já esperar o Azultec fazer contato com a gente para poder fazer configuração do combo aqui. Esqueci de parar esse start. Beleza, bateu o cooldown. Esperar ele conectar a GPU lá. GPU tá na barra. Shutdown. Engine 1 and 2. Back down off. Ops. Beacon off, nave on. Set valves off. Tripulação, cheque de portas. Slides já vão começar a desarmar lá. Uno. Standby. 2000. Data, monitor. O drift foi pequeno, 2.332 e combustível utilizado 7.6 mais 4.0, 7.11.6, 11.7. Bateu com a navegação. Parking checklist. Parking checklist. Parking brake or chocks. Parking brake set. Engines. Off. Exterior lights. Navi on. Fuel pumps. Off. Yellow electrical pump. Off. ATC. Standby. Parking checklist completed. Isso aí, mais uma etapinha. Vou zerar esse cara aqui. Deu 5 minutos. Vamos ver só a temperatura dos freios. Wheels at 155, tá bem tranquilo, não vai precisar de nada. Vou zerar esse cara aqui. Se fosse ser trânsito, aí seria uma... mais uma paulada de coisas que a gente faz aqui, mas acho que não vou fazer não. Vamos executar, só ver como é que é pra treinar. Aí depois que a galera desembarcou e tal, finalizou tudo, aí a gente desliga uma série de coisas quando a aeronave vai ficar parada por muito tempo, né? Tá tudo off, seria aqui pro... oxigênio, os inerciais, o comandante desliga, luzes lá fora também, desarma essas luzes aqui, bateria off, exterior a gente joga para off também, né? Só faz a incident, secure aircraft, ADRs off, oxigênio off, emergency lights off, EFB off e batteries off.
deixar só com a externa aí. E o parking brake release com os shocks on. Qual que é o shocks ali? Não sei onde fica. Deixar com o parking brake mesmo. Esse checklist é mais esquisito, que é... Ao invés de eu fazer o checklist e a pessoa responder, não, tem alguns itens que eu respondo e outras que outra pessoa responde. É uma loucura. E external off. Apaga tudo e vambora. Só sair do VR aqui rapidinho, aí eu já consigo ver as mensagens aqui. É, o, na verdade, o explain sobre aquele lance do Fênix, do Todd varar, né? Isso não acontece realmente no nas versões novas dele, não acontece demais. O Neo, pelo menos, não permite que isso aconteça. Eu já reparei que ele não faz isso mesmo, não. Cara, como é horrível esse lance das câmeras desse simulador. Simulador não, né? Joguinho. Joguinho de avião. Vamos ver quanto foi o pouso aqui. Ah, menos 1.38. Não tão mal, pelo menos. A média, mais ou menos, que eu tenho de pouso é mais ou menos 100, 110 dias de pouso. Mas é o que mais me chateia do Flight Simulator é a marca de 1000, as coisas ali da o papi não bate com IRS, e as marcas no chão não batem, sabe? O X-Plane já é cravado nessas coisas, cara. Você, toda vez que você vem, mira na marca de 1000, você toca na marca de 1000, o desenho da TaxiWay tá certinho ali também, sabe? É, essa coisa do papi, por exemplo. A galera que vê eu pousando aqui geralmente, eles falam assim, né? Alisou, mas pousou lá não sei aonde. Cara, tá totalmente errada a marca de 1000, sabe? Do simulador, ou então... Pô, o avião tava falando glide slope e você tava fora da rampa. Não, não tava, cara. Olha lá o papi. Entendeu? Você abandona o glide slope em um certo momento. Só que o Flight Simulator nunca casa o papi com a... O Flight Simulator é horrível isso daí, cara. E o X-Plane crava essas coisas. É, valeu aí, canal. Eu tenho um... Esse lance de operar, né, fazendo o padrão é legal porque você treina e aí quando você chega no avião mesmo pra fazer real, você não nem... Putz, sai natural, né, cara? Sai uma coisa bem tranquila de fazer. É difícil fazer live aqui, mas eu vou tentar fazer mais, exatamente porque nesse momento do treinamento eu tô precisando treinar mais, né? Talvez as próximas aí a gente comece a fazer... Talvez eu consiga fazer algumas aí treinando, inclusive as falhas, né? Que vão ser os próximos treinamentos agora, vão ser sobre falhas, né? Então eu vou provavelmente parecer fazendo os treinos aqui algumas vezes. É, esse sistema aí de... Fênix não tem. Fênix não tem porque ele é o Cell, né, cara? É um modelo antigo, não é o Neo ainda. Então só o Neo tem alguns recursos mais específicos assim. Aliás, isso é opcional, perdão, tô falando besteira. O recurso, acho que esse recurso de falar Land Runway to Short, use Max Reverse, use Max Braking, ele tem essa... A gente até treinou isso daí nessa semana já na empresa. Mas isso é só... Eu acho que é opcional. Você pode instalar no Airbus, entendeu? Isso daí. Bom, pessoal. Vou finalizar aqui essa live aqui. E a gente vai trocando ideia. Qualquer coisa dá pra mandar mensagem aí também, né? No chat depois. Não, é outro, cara. Isso daí é o Roll Hops. É outra... O que fala essas mensagens aí é o de... Esse recurso aqui, né? Que esse é opcional aqui, o Roll Ops.
Bom, qualquer coisa vocês mandam mensagem aí no vídeo depois, a gente vai conversando por lá, beleza? Um abraço aí pra vocês então, um bom final de semana aí galera, até mais. Parte coordenação com controle Fortaleza, o 4254.